Jovem Guilherme ali, a 10 meninos, é boa a bandeira do garoto, é boa, é a boa bandeira, Matheus Freitas e Guilherme Moreira. Vamos embora, Gustavinho, encosta mais certo, meu galo, Jovem, o Leocádio, o galo vem, Gustavo Beck, lá prepara, Gustavo Beck, agora vamos embora, Gustavinho, cadê o Leocádio, agora vamos embora, Leocádio, pede a porteira, Leocádio, lá vai chegando o garoto, estoura, cancela, Gustavo, Gabriel, Eduardo Neto, João Paulo Pacheco, essa é a ordem branca, é a branca, não aperta o gato depois da raia, gurizada, o galo vem agora, Gustavo e Gabriel, lá vai chegando o Gustavo e Gabriel, e vem o Leocádio, o galo vem, Gabrielzinho, lá trabalha, ajeita agora, isso, Leocádio, chega de laçar o imaginário, Leocádio. Nova de campeão agora mandando a corda ali, agora tem galinha branca. É a branca bandeira, Leocádio. Não deu pro garoto, é negativo, armado. Eu quero ver Eduardo Neto agora. Vambora, Eduardo, lá vem o João Paulo. Eu quero ver João Paulo. Vamos, João, tá longe. Vambora, Joãozinho, que tá longe ali. A boa bandeira, Serra Armada. Serra Armada, garoto. Eu quero ver agora João Paulo. Já vai Cristiano Massalai. É a branca negativa, a bandeira que eu trabalho. É a branca armada, já viu o Massalai. Vem o Charlie. Aí vem o Massalai, cadê o Charlie? Já vai chegando aí, é João. Ali vai chegando o Joãozinho agora. Isso, João Pedecedro. Eu quero ver o Charlie Melo agora. Vambora, Charlinho. Vamos, Charlie, que o trabalho tá longe, meu galo. Cadê o Thiago Portela? E o jovem chega no Thiaguinho, quer sair, não volta mais. Anda na corda, é boa. É boa, é a boa bandeira. É a boa bandeira que eu trabalho, é positiva. Mas eu tenho 10, o menino é boa. É lá do outro lado que eu tô aguardando a porteira. Mandou a corda ali, aguarda que é 10. É 10 que eu trabalho, é Maraga Tramada. Já viu o Nelson Silveira e o Rubiano. Lá vai chegando o laçador 27, eu trabalho 28 do Nelson, 29 do Rubiano. E a 30 do Fernando, agora manda a corda ali. É a boa bandeira dele, é boa. É a boa bandeira, já vem Rubiano Silva. Agora vem Fernando Rosa, agora vamos lá, Rubiano. Vamos chegando, aperta um pouquinho, 29. 29 eu trabalho, isso, cadê o Fernando Rosa? Agora vamos lá, Fernando. Vamos lá, Fernando, que eu trabalho. Dale, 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 buca, parceiro. Aí vem ele agora, Fernandinho pediu passagem, o laçador abriu a cancha, larga do laço do menino. Agora de longe, eu não gosto de vir, o nome ali é boa e branca. Eu quero ver Alexandre, agora já vem João Luiz Melo. Vamos embora, João Luiz, já vai chegando, campeão é boa. É branca, encolheu o laço, é branca, garoto. Eu quero ver lá do outro lado, mandou a corda. E aí, ai, meu Deus do céu, ali é boa bandeira. Eu quero ver Nelson, eu quero ver Nelson Rubiano. Agora vamos embora, Rubiano, mais perto lá vem ele agora, cabeçou de lá pra cá, mandou a corda, liga 10, o menino tem que limpar a armada. Aí limpa de valendo, é boa bandeira. Eu quero ver agora, Fernandinho, Fernandinho trabalha, vamos embora, Fernando Rosa. Agora vamos lá, Fernando 31, a 31 do Silvano que eu trabalho. Já vem ele, já vem o garoto mandando lá sobre ele, bem endereçado, armada é boa. É a boa bandeira, vem Silvano, vamos embora, Silvano, cadê o João? É João Guilherme que eu trabalho, bora, Joãozinho. Isso, isso, aguerrido. Lá vem ele agora mandando laço ali, a branca bandeira negativa armada. É a branca bandeira que eu trabalho, é João Guilherme, é Pedro Portela. É João Guilherme, é Pedro Portela, agora trabalhou, pensou, vai nela. Aí vai encerrando a armada, tem serra pra mim, serra. Serra, garoto, largo, confirmou, quero ver agora Pedro Portela e Regis, é a branca do Silvano, quero ver Regis Portela. Lá vai o campeão agora, mandou a corda ali, é boa bandeira. Que eu trabalho, bora meu irmão João Rodrigues, lá se libera. E lá vai o garoto agora, mandando a corda ali do outro lado, abriu o destapo e botou. É a branca bandeira que desce negativa, mas eu quero ver. É João Rodrigues, agora vamos embora, Joãozinho. Vamos, Joãozinho, que eu trabalho, volta nova, Luciano. É a volta nova, Luciano, é a branca bandeira que eu trabalho, é a branca armada. Lá vai o campeão, lá pediu passagem, vem ele, já pediu agora, meu amigo Ivan. Ivan para o trabalho, vamos embora, Ivanzinho. Vamos embora, Joãozinho, que eu trabalho, negou o boi do Manuel. Negou o boi do Manuel, aqui vai passando, Luciano, é boa. Olha que armada. Ali trabalhou de lá pra cá. Aqui, ó. Aqui, ó. Quase o corpo e atira a armada. Isso. Lá vai. Quer tomar um trago? Vamos embora. Quer tomar uma gelada? Ah, tá beleza, depois nós tomemos. Vamos embora, Manuel. Ela vai trabalhando agora, vamos caprichando agora. Ajeitou lá, subindo a corda ali. É boa a bandeira dele, é boa, mas eu quero ver agora Brasil, lá vem o Brasil, lá vem. Isso, ali lá pra cá do Betinho que eu trabalho. Agora aguardei, pediu passagem, lá vai o Brasil. Regis Portela e Vinícius Rosa agora. Vai encostando no Brete agora. Vamos trabalhar no Brete agora, Luizinho. Luiz Carlos Rodrigues é o nome da fera. Negou o boi. Ali mandando laço ali, é boa a bandeira que eu trabalho. Agora madeira branca do seu Brasil. Eu quero ver agora Vinícius Rosa. Eu trabalho, prepara Vinícius. Lá vai trabalhando, lá vai Regis agora. Prepara Luiz Carlos depois. Lá vai o Luizinho agora que eu aguardei. Número 7 é 8 de Edgaria, 9 do Lucas Cardoso. Inscrição 10 é do Walter. Lá busca da armada, ajeitou a baia, banco da rede, mandou. A cada armada bem endereçada. O que me diz, mas passou, não vale a branca. É a branca, bandeira Edgar Lais. Agora vamos embora, Edgar. Vamos, Edgar, que eu trabalho, já trabalhou de lá pra cá. Na boca do Bete, aguarda e mandou. Vamos chegando, tá na hora. Ali é boa bandeira. Eu quero ver agora Lucas Cardoso, vamos Luquinhas, é boa também do outro lado, eu quero ver, Valtinho, é a Valtinha, Alessandro, negou o boi do Edgar, negou, acabou, vamos embora, certo, negou, venha,
Vem Adela pra cá, vamos lá que tá bonito, gurizada. Aí vai chegar agora, vambora chegar, isso, lenço colorado, camisa amarela, isso, é gaúcho de fato. Aí eu quero ver agora no Cascadoso, agora vamos lá, vamos embora, isso, depois nós vamos tomar. Ela manda na corda ali do outro lado, mandando lá, essa linha boa, é a boa bandeira dele, agora, mas eu quero ver Walter Alessandro agora, vambora, Walter, isso, bate palma, garotinho. Eu quero ver o Matheus e o Guilherme, é boa bandeira, eu quero ver Guilherme agora, vamos, é Matheus Fritas e a Guilherme Moreira, agora já vai chegando na porteira, manda na corda boa, é a boa bandeira do garoto, é boa armada, vai no boi, vem chegando agora, olha ali, ajeitou agora, vai dar certo agora, segura, então atirou, segurou o brete pra limpar, segura o brete, não joga, segura o brete pra mim, desaprensilha. Isso, aí se ajeitou, índio velho. Ele, porqueira. Lá vai o seu Cláudio Dias, agora manda na corda, agora ajeitou pra ali, isso. Vamos embora, tem que encerrar uma degadaria selvagem. Vamos chegando, realmente, é um gado selvagem. Lá vai trabalhando, lá é boa bandeira do Cláudio. Eu quero ver o Alexandre agora, vamos embora, Alexandre. Oi. Já pedimos, aí eu quero ver o Alexandre agora, vamos embora, segura lá pra mim, nós vamos ter que segurar pra apartar a vaca. Lá trabalhou o garoto, manda na corda ali, aguarda, meu Deus do céu, o que é isso? É a branca bandeira do garoto, não deu, é zero que eu trabalho, já vai campeando ali, a boa, liberou, vamos embora, liberou agora, do outro lado ali, a branca vai. Aí eu quero ver agora Elias Braga, lá vai chegando, Landermoro, vamos lá, Landermoro, aí tá pronto, vem Guilherme ali, a boa bandeira do Elias Braga, eu quero ver 10 pontos do garoto, eu quero ver Landermoro. É Landermoro, vai embora, manda pra mim. Alô, canal Sinuelo, vamos chegando lá, porteiro, vamos embora, quero ver Landermoro, quero ver Gustavo Martins e Locádio. Vamos chegando na boca do Bete agora, caprichou de lá. Lá vem ele agora, vai preparando lá, vai o garoto Guilherme Moreira, quero ver agora Lande. É Lande que eu trabalho, é metaliza, sonorização. Vambora, Gustavo Martins, agora vambora, Gustavinho é boa. É a bomba, endereceu o homem da 12, eu quero ver agora 20 do Locádio. Lá vai chegando o Locádio agora, pede o boi Gustavo Beck, eu trabalho, vambora, Gustavinho que eu trabalho. Vamos, Leocádio. Aí se tem boi. Já vai? Aí, isso, um abraço. Vamos embora, garoto. Lá vai trabalhando agora. Vai, mas volta. Aí, vamos embora. Caprichou de lá. Aí, ajeitou do outro lado. Manda na corda ali. Vai, Guilherme. Agora, cuidado. Aí, aguardei do outro lado ali. Parece que é boa bandeira. Aguardei ali. Ó, só não deu zero. É isso. Aí, vamos adiante na pegada. Eu quero ver agora Gustavo e Gabriel. É Gustavo e Gabriel. Beck, eu trabalho. Já veio o Gabriel. Cadê o Eduardo Neto? Vamos embora, Eduardo. Caprichado, armado. Manda na corda ali. É boa bandeira. Isso, Leocádio, eu quero ver Eduardo Neto agora, vambora Eduardo, cadê o João Paulo? Eu quero ver João Paulo, pegando, vambora Joãozinho agora, vamos João, é 24 que eu trabalho, bora Joãozinho, já vem isso no Massalai, inscrição 25, prepara 26, a linha branca não deu, é Massalai Charlie, ela vai campeando. Aí vai levando, aí vai ajeitando na porteira, mandou a corda, linha boa. Ali é boa, bandeira dele é boa, mas eu quero ver agora uma sala. Aí, Charlie, lá vem Thiago Portela. Alô, Botas Malacara. Alô, gurizada das Botas Malacara, vai chegando. Alô, Edson. Alô, Edinho vem chegando na porteira, vai caprichando ali. É boa, bandeira. Quando trabalha, já vai o garoto, manda na corda, linha boa, bandeira. Confirma, eu quero ver Thiago. Eu quero ver Nelson Silveira, vem chegando. Nelson Silveira e Rubiano. 28, 29, eu trabalho. Vamos. Vamos embora, gurizada, aperta um pouquinho mais de lá pra cá na porteira, bancou. Bancou na rede, manda na corda ali do outro lado ali, é boa bandeira, aí vem o Nelson Rubiano, ainda vem chegando o Nelson Rubiano, eu quero ver agora Fernandinho, vamos lá Fernandinho Rosa agora, vamos lá Fernandinho, mais perto gurizada, vamos que cabe mais gente ali, é boa bandeira, eu quero ver Fernando agora, vamos lá Silva do Carpes agora, e o laçador, a fera brasileira que eu chamo ali, agora tem que é a branca bandeira que vai ser o doutor, não deu, eu quero ver João Guilherme a 32 agora, João Guilherme, vamos lá Pedrinho Portela, vamos embora Pedrinho que eu trabalho, já vai o laçador, mandou a corda, linha boa, ali é boa bandeira, parece que é boa armada, vai ser. Eu quero ver Pedro agora, vamos lá Pedrinho, vamos chegando, meu Deus Silvano, é a branca do Silvano, eu quero ver Regis, ela vai chegando Regis agora, linha boa, ali é a boa bandeira, João Rodrigues, o nome dele, fecha a volta João Rodrigues, é a boa bandeira que eu trabalho, já viu o Fernandinho agora, vamos lá Luciano Rosa agora, que eu trabalho, vamos Luciano, pede o boi que assim não volta mais, é contigo, volta nova, agora vem o Manuel Antero e Ivan, aí vem o Manuel Antero e Ivan que eu trabalho, virou
virou. Virou a quinta volta. Virou a quinta volta. Linha boa. Madeira vai chegando. Armada vai chegando. Ai, ai, ai. É a branca tá numa situação, meu irmão. É a branca negativa. Armada Ivan. Vambora, Ivan. Olha pra frente. Eu quero ver agora, Ivan. Cadê o Brasil? Portela. Vambora, Brasil. Ele vai chegando. Deixa o boi. Ele lá vai trabalhando. É branca do segundo. É zero. Voltou primeiro. Eu quero ver Brasil. Cadê o Regis agora? Vambora, Regis. Ele lá vai chegando. Regis Vinícius Portela. Nome da fera brasileira é boa. É a boa bandeira. Vinícius Voz. Abre cancha. Vamos embora, Praieiro. Eu quero ver Luiz Carlos Rodrigues agora. Vamos embora, Luizinho. Vamos, Vini. Eu quero ver a linha branca, bandeira negativa. Mas eu quero ver o Vini. Cadê o Luiz? Eu quero ver isso que eu trabalho. Vamos, Luiz, agora. É a branca do homem do bairro. Eu quero ver agora, Edgar. Lá vai o Luiz Carlos agora. Já vem o Luizinho. Isso, Luiz. Vem por cima, Luiz. Eu quero ver Edgar lá. Agora, vamos embora, Edgar. Vamos, Edgar, que eu trabalho. Já vai trabalhando lá. Vai, Edgar, agora vai preparando. Armada ajeitou, analisou. Aí, bancou na rede ali, inverteu. Aí, eu quero ver Edgar lá. Agora, já vem Edgar. Cadê você, Lucas Cardoso? Agora, vamos embora, Luquinha. Manda. Anda que vai chegando e vai chegar agora. E vai chegar, é boa. É a boa bandeira que eu trabalho. É a boa armada. Vem chegando. É só o sogro andar de atrás ali. E tudo se ajeita. Vamos embora. Segura que quebrou uma tábua no sacalaço. Ali manda a corda, ali é a boa bandeira, esse que me devia. Ali é a boa bandeira que eu trabalho, é a boa do Lucas Cardoso e a boa do Luciano. Segura o brete, pediu pra parar. Paramos na ficha 10, gurizada. Quem não tem dia do ano mais belo do que o domingo? Assim cantar uma flor, o sentimento é dobrado. Troca a orelha, o meu gateado. Quinté nem toca no pasto. E o vocabulário vasto ensaia o que é de dizer. As coisas do bem querer pra garupa do meu basto. Essa vida a gente leva nos encontros do cavalo, fechando e botando o pialo. Coisas que faço me rindo. No barbalho eu faço um pingo pra um andejar de aragano que não. Não, ainda não, meu amigo, velho. Estamos esperando. Lá embaixo no sacalaço. Beleza, tudo certo, liberou. Vamos embora, Valteiro Alessandro. É a Valteiro Alessandro que eu trabalho, já vai trabalhando na boca do Et, eu quero ver agora, tá aí o homem do canal. Aí lá vamos trabalhando na porteira, vamos embora. E tá aqui a mocinha do canal. Olha aí, tudo bem contigo? Certo, então tá bom, vamos lá, vamos embora. Ela vai trabalhando, lá vai ajeitando na porteira. Eu quero ver agora, voltando, lançando o nome da fera. Já vem ele, e já vem chegando na boca do match. Agora guardei de lá pra cá, eu quero ver, voltando agora, mandando a corda. Cruzou, larga a armada do menino. Bem interessante, mas se eu agarro, não vale a branca armada que eu trabalho. Eu quero ver a 11, lá vai Guilherme Moreira. Agora, vamos embora, Guilherme, agora, vamos, Guilherminho. Vamos embora, Guilherminho, a 12, a 13 do Cláudio Dias. E a 14 do Alexandre Messias Schmidt. Lá vai preparando o laçador. Agora, mandando a corda ali, agora do outro lado. Linha boa, ali é a boa bandeira que eu trabalho. Agora, manda Guilherme Moreira, Guilherme Moreira na boca do Brete, nós vamos aguardando por ali. E já vim chegando ele na porteira, agora aguardei. Aguardei do outro lado, agora bora, minha gente, vamos, meu povo. Vamos chegando na pegada, agora mandando a quarta linha, boa bandeira dele, bora, mas eu quero ver João Luiz. Já prepara João Luiz Melo, já vem chegando lá, vai o patrãozinho. Vamos embora agora, meu capa das Elias, eu trabalho, não toca, isso. Aí segurou de lá pra cá, segurou. Segura o Brete, não atira. Mandada a corda do seu João Luiz, segura, voltou o Cláudio. Boa do Alexandre, boa do João e boa também a do seu Elias, segura um pouquinho, bom minuto, vamos ajeitar, vaca, boa,
não podemos deixar se embravecer e nem se acalambrar. Vamos segurar um minutinho só para nós organizar por ali. Certo assim? Eduardo da Costa ligado com a gente. Eu também, o Jaime Max, o Sara Piloneto, Fabrício Brito ligado, Vantuir Macedo, Eva Lima, Lã Pereira, Jefferson Canabarro, Marcos Damiani, um abraço, gurizada. Olha aí, Ivan Barbosa ligado, Alain Felipe ligado. O nosso muito boa tarde. Você que está ligado com a gente, 50 anos de história. É o 50º rodeio crioulo estadual do CTG. Júlio de Castilhos é a fivela de ouro, liberou Lander. Vamos embora agora, meu amigo Cláudio Dias, agora preparado lá vai ele. Ele lá vai chegando na boca do Betinho, Lander Mourinho, Gustavo Martins e o Leocádio Tomazetti. Ele lá vai entregando a gurizada, agora vamos embora, liberou. Ele lá mandando o laço do garoto, abriu o bairro, mandou a corda bem endereçada, mandou o menino ali, aguardei, tem uma paleta, não vale a branca. É a branca madeira, tem que botar no mínimo 4, hein? Tem que botar no mínimo 4 laços. Eu quero ver agora, já vai chegando o Gustavo Martins e o Leocádio Tomazetti, agora vamos lá, Leocádio. Aí vai o pequeno agora, cadê o Leocádio, cadê o Gustavo Beck, depois é o Gabriel Beck. Ali a boa bandeira dele, é bora, madeira, tem que botar no mínimo 4 laços em 8. Anda na corda ali, aguardei. Aí vem chegando, depois é a B. Ele lá manda na corda ali, aguarda a galinha branca. É a branca bandeira que eu trabalho, é a branca armada que eu tô aguardando. Agora vem Gustavo, cadê o Gabriel? Ele lá vai chegando, é a branca bandeira negativa, armada que eu trabalho, é a branca, virei. E já chamei Gabrielzinho, vamos embora, Gabriel. Ele lá trabalhou o garoto agora na boca do bet, agora nós vamos aguardando. Nós vamos trabalhando, lembrando que nós estamos indo até a número 35. Depois tem mais um pelotão da C ainda. Ele lá manda na corda lá do outro lado, é a branca bandeira que desce negativa, armada não deu é zero pra ele. Eu quero ver Eduardo Neto, eu quero ver Eduardo e João Paulo. Eu quero ver Eduardo, cadê o João Paulo? Agora a bola, minha gente, bola. Meu povo, alô minha gente, é festa macanuda, é gigante o rodeio, é gigante o rodeio de Júlio de Castilhos, é a branca negativa, armada, eu quero ver João Paulo, eu quero ver João Paulo, eu quero ver Cristiano Massala, já vem chegando, ele já pediu agora, vamos embora, tá na hora, tá na hora, tá na hora, tá na hora da verdade, Charlie, eu quero ver Charles agora, vamos embora, Charlie agora mandou a corda ali, aguardei, ali é a boa bandeira que eu trabalho, é Charles Melo e Thiago Portela, ele lá vai chegando o Portelinho, agora vamos lá, 27, vamos embora, 27 que eu trabalhei, é a boa bandeira do garoto, é negativa, positiva, armada, é a boa bandeira, vem Nelson Silveira. Aí vem Nelson Silveira, 28, prepara 29, ali a boa também confirmou. Alô, Tarcísio Campo Nogara. Alô, gadaria do Campo Nogara, é de qualidade, a tropa do Arroio do Sol. Ela vai chegando, é gado de Pasto Forte. Eu quero ver Rubiano Silva e Fernando Rosa agora. É Rubiano Silva, vamos embora, doutor. Vamos embora, doutor, cadê o Fernandinho? Vamos, Fernandinho, não para, rodei, vamos, gurizada, vamos em frente. Ele lá vem ele agora, manda na corda lá do outro lado, mandou a corda, linha boa, bandeira que eu trabalho, liga, linha branca e branca, eu trabalho, já vai adiante, Fernandinho. Ele lá vem chegando, Silvano Carpes, agora vamos embora, Silvano. Vamos, Silvano, que eu trabalho, manda na corda ali, aguarda do outro lado, é boa bandeira, é a boa bandeira dele, é boa, mas eu quero ver João Guilherme, é a João Guilherme e a Pedro Portela, é a João Guilherme e a Pedro Portela que eu trabalho, já vai o campeão, buscou, é no raço do Boiosco agora, aí vai tentando agora, buscar armada, ajeitou, bancou, largou, é a branca negativa, a bandeira que eu trabalho, eu quero ver agora Regis, eu quero ver Regis agora, já vem João, ela vai chegando, toca lá, só libera, gurizada, lá, só libera, lá vai o campeão agora, bancou na rede, abriu dela pra cá, o moço do Lenço Branco, anda na corda ali, é a boa bandeira, vai virar Luciano, vai virar Luciano, volta nova agora, a sexta volta, é a sexta volta que eu trabalho, pediu cancha, linha branca negativa, bandeira, é a branca bandeira que eu trabalho, é boa, virou, aí vem ele agora, vem cutucando o Manelo, vambora Manelo, aí eu quero ver agora o Manelo, cadê o Ivan, é duro, entra a corda velha, é boa, pede uma parte, Luciano, eu quero ver Ivan, eu quero ver que eu trabalho, vambora Ivanzinha, é branca do segundo, é zero ponto que eu trabalho, já vem o Brasil e vem o Regi, ai meu Deus do céu, lá vem ele agora, manda na corda, olha lá, dobrada. Olha lá, dobrada, tem que encerrar pra mim. Eu quero ver agora Vinícius Rosa, cadê o Luiz? Ela vai chegando ali, a branca bandeira do seu Brasil, a branca do seu Brasil, tem que encerrar lá. Aí eu quero ver agora Vini, vamos lá, Vini, que eu trabalho, já vi o garoto lá, vai ele. Ele mandando laço ali, aguarda ali, a boa bandeira, eu quero ver agora Luiz Carlos. Vamos lá, Luizinho, segura o bret pra mim depois. Ela vai tentando, ele na pegada agora, largo o laçador, viajou. Ela vai Vinícius agora, lá vai Luiz Carlos. Ela vai chegando, é a branca bandeira, confere, é a tua, funil, é a tua do Ivan. Ali vem chegando Edgar Lage agora, liberou. Aí vamos embora de cara agora, lá é dele, oi. Em cima da cerca tem que descer. Vamos embora. Ela vai trabalhando lá, manda na corda lá embaixo. Errou, é boa, é isso? Ali vai ser branca lá embaixo. É a branca lá embaixo aqui. É a boa bandeira que desce. É a bola do Digaria, a bola do Lucas. Eu quero ver o Walter. Aí liberou o Matheus Freitas. Eu quero ver Guilherme Moreira. Agora vamos embora, Guilherme. Vem a 12. Aí vem a 12 a brasileira. Agora vai chegando na porteira. Vamos embora. Que a cena volta mais. Ele vem trabalhando. Alô, Mauro Ivas. Ligado no canal. Manda na corda. É branca bandeira que desce. Negativa. Bandeira do garoto. É a 0.6. Eu quero ver agora Guilherme Moreira. Lá vai Guilherme Moreira. Agora vamos embora, Guilherme. Pede o boi a 12. A 13 do Cláudio.
defesa agora. Vamos. É cancha livre, vem do Brete. A sua excelência, o bom laçador. Aí eu quero ver Claudião agora. Vamos lá, Claudio Dias, lá vem o homem do bairro. Cadê o nosso amigo? Messer Schmidt Filho. Vamos embora, Messer Schmidt Filho, número 14 agora. Ele lá pediu passagem, o laçador João Luiz Melo. Alô, meu capataz, João Luiz. Vamos chegando na pegada agora, mandando a corda ali. Agora do outro lado ali, a boa bandeira já vem, João. Lá vem Joãozinho, eu quero ver Elias Braga. Eu quero ver Elias Braga, eu trabalho ali. A 10 do garoto, tem boa bandeira, vem Elias, vem Lander. Aí vem Lander agora, tá bonito, gurizada. Vamos embora, Lander, mano, vamos lá, Lander, mano, vamos lá, Lander, que eu trabalho, vamos lá, Lander. Lá vem Lander, cadê o Gustavo Martins? Agora vamos embora, Gustavinho, dá-lhe porta. Ali porta, meu galo, cadê o Gustavo? Cadê o Leocádio? Cadê o Gustavo? Cadê o Leocádio? Vamos chegando um pouquinho mais perto, Léo. Vamos embora, garoto, ali, a 10 do de boa bandeira, mais perto, Leocádio, é boa. É a boa bandeira, vamos. Vamos, Tomazete. Eu quero ver Gustavo Beck na pegada, vamos embora, Gustavinho, que eu trabalho, já vai o campeão, lá vai o Piazinho. Lá vem o Guri, ali vem chegando, isso, Guri, eu quero ver Gabriel Beck, vamos embora, Gabriel. Lá vai o Gabriel, já pede cancha, Eduardo Neto e João Paulo Pacheco. É acerto que eu trabalho, já vi o menino, já viu o João. Lá vai o Eduardo Neto agora na porteira. Lá vai o Eduardo Neto na porteira, é a boa bandeira do Leocádio. É a boa bandeira do Leocádio, eu quero ver agora João Paulo Pacheco, vamos embora, Josinho. Vamos, Josinho, que eu trabalho lá em cima, é boa bandeira, lá em cima, é boa bandeira. Eu quero ver João Paulo e Massalai. Eu quero ver João Paulo e Massalai. Aí vai ele, olha a frente, olha pra frente, meu galo na boca do Eti, agora caprichou. Aí vem de peito estufado o campeiro. Anda na corda do menino ali, aguarda do outro lado ali, aguarda a do Gabriel. A do Gabrielzinho, a branca bandeira, aguarda do outro lado ali, é boa. Ali é boa bandeira que eu trabalho, vamos embora agora, Massala aí, Charlie. Eu quero ver o Charlie agora, olha o Charlie, meu Deus do céu, é boa. É a boa bandeira, vem de lado, Gustavo, sim, era boa, ali é boa. Ali é boa bandeira, e o Massala aí voltou, todo mundo. Voltou, segura. Que houve? Entupiu. Segura pra mim agora, por favor, Charles. Segura um minutinho aí, é o Massalai. Profundamente lamentável. Massalai vinha bem, Massalai, mas não deu. Vinha bem, mas não deu. Alô, Milton Oizarbal, Rangel, ligado com a gente. Um abraço, garoto. Lissauer Lima, CTG Ronda Crioula, São Cepé. Estará presente na festa também, alô, Lissauer. Alô, Mauro Ivas. Jocelito Oliveira também está com a gente, o nosso muito boa tarde. Olha aí, todo mundo ligadaço no canal Sinuelo. Vamos embora, Eva Lima também ligado lá, Rodeaço de Fundamento, um abraço. A Indiana lá na boca do Brete. Carajazinho lá de Carajazinho, todo mundo ligado, vamos lá, Charles Melo, liberou, não liberou, segura. Estamos ao vivo e a cores, vamos lá, gurizada. Lembrando que a força B vai de frente a fundo, ok? A força B de frente a fundo. Somente a força C que estamos de pelotão. Fala, meu compadre. Tudo certo? Não deu, meu compadre. Quem tem um corpinho mais avantajado passa no Acigarraga, tem uma camisa XXXXE. Se alguém quiser, aproveite que tem preço bom agora. É agora, últimos minutos. Pessoal do gado chegar no sacalaço. Ok? Pessoal do gado. Vamos aguardando, não está liberado ainda, tá cruzado. Segura um minutinho que eu acho que deu uma guirizinha pesada lá. Já libera. Promoção dessa camisa, hein, gurizada? Promoção dessa camisa. Quem comprar a camisa ganha uma foto com ela depois. Beleza? Vamos embora, liberou. Então vamos lá na porteira que eu quero ver agora na boca do Betinho. Vamos lá. Alô, gramado. Alô, Luan. Alô, Beninho. Semana que vem aí o rodeio internacional e o rodeio nacional. É na Glamurosa, é na terra do Kikito, é na terra do cinema, é na serra. Tá chegando a hora, CTG Manotaço. Abriu a porteira. Lá vai trabalhando o garoto, manda na corda ali do outro lado. Lá vai o menino, botou a armadilha, boa bandeira dele. Bora, mano, eu quero ver agora, Nelson. Vamos embora, Nelson. Cadê o Rubiano? Cadê o Rubiano? Manda na corda lá do menino. É a boa bandeira, cavalo tem. Eu quero ver, Nelson. Cadê o Rubiano agora? Vamos embora, vem sim. Aí eu quero ver Fernando agora, me comprometo se tu for. Eu quero ver Rubiano e Fernandinho agora, é branca. É a branca bandeira que eu trabalhei, é branca armada. É Fernando Rosa agora, vamos embora, Fernando já. Vai o Silvano. Lá vai o Silvano ali, é a boa bandeira dele, é a boa armada. É a boa bandeira que eu trabalho, eu quero ver Silvano, eu quero ver João Guilherme Siqueira e Pedro Portela. Lá vai o laçador agora, levantou o pingo na rede, largou, botou na boca, ativo, ia botando, rodando. Mas levantou o pingo na rede, vamos embora, João Guilherme Pedrinho. Lá vai trabalhando ele.
lá vai trabalhando ele, vamos lá. Agora que eu trabalho, já trabalha o garoto, lá vai chegando. Alô, Clayton Kelly. Alô, Clayton Kelly ligado, Antônio Gonçalves ligado. O Carlos Machado também tá ligado lá em São CP, vamos trabalhar. Lá vai o menino mandando a corda, linha branca, bandeira que eu trabalho negativa, armado, eu quero ver Pedrinho, Regis Portela e João Rodrigues. Lá vai o menino, linha branca, bandeira que desce negativa, armado, eu quero ver agora Reginho e João. Reginho e João que eu trabalho, já tenho 10 menino, é boa bandeira, é boa bandeira. Vai virar, vai virar, vai virar. E vai virar, volta nova, Luciano. E vai virar, volta Luciano, é branca, bandeira que desce negativa, armado, eu quero ver agora. Eu quero ver agora na pegada, lá vai o menino agora. Vira, vira Luciano e vira Manuel. E vem Manuel e vem Ivan. E vem Manuel e vem Ivan que eu trabalho, é branca, armada, virou, volta nova agora, sétima volta. É a sétima volta, primeiro pelotão tá correndo, dá uma 35, é força C. Já vem o segundo pelotão. Já vem o segundo pelotão, bora meu povo, cadê Ivanzinho? Ivan do Brete, cadê o Brasil? Portela, vambora de Brasil. Lá vai ele agora, mandando nossa linha, 10 menino, levou a bandeira dele, é boa armada. É boa armada, eu quero ver Regis Diniz agora, vamos lá, tio Regis. Lá prepare pra ir, eu quero ver Vinícius Rosa na pegada. Vambora, Vinícius, que eu trabalho, vamos lá, Vini, ali, São Tomás, para não deu é zero que eu trabalho, eu quero ver Vinícius Rosa, eu quero ver Luiz Carlos, eu quero ver Luiz Carlos agora. Isso, tio Brasil! Ali é boa bandeira, levantou a armadinha, boa bandeira, eu quero ver agora Luiz Carlos, eu quero ver Edgar, eu quero Edgar agora, lá vai Regis agora, mandando a corda pelo Regis, é branca a bandeira que eu trabalho negativo, armada, lá vem Edgar, agora vambora, Edgar e Lucas, Edgar e Lucas, eu trabalho, vamos lá, Vini, isso, Vini, aí vem trabalhando agora, bancou na rede, mandou, andou a corda ali, aguarda outra ali, é boa, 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 eu quero ver Edgar, eu quero ver Lucas Cardoso, agora vamos Lucas Cardoso, vambora, Valtinho, vambora, Valtinho, que eu trabalho, é 10, subindo o Neymar, Agatha, armada número 9 a 10, a 9 a 10, agora não para, rodeio, lá vai o Edgar, lá vai Edgar, lá agora largado o laço do garoto, bem endereçado, armada, é boa do menino, o Valtinho, o Mateuzinho agora, eu quero ver Matheus Freitas agora, Matheus e Guilherme Moreira, vamos embora, Matheus e Guilherme, mais perto, Mateuzinho, vamos lá, meu irmãozinho, ali é boa, bandeira, caprichou, lá, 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 tem que serrar essa armada, tem que serrar essa armada, meu galocinho, Zé Boa, é a boa bandeira dele, eu quero ver Cláudio Dias, eu quero ver Guilherme Cláudio Dias, agora vamos, Guilherme Moreira. E já vai ele, vai embora Guilherme, vai embora Guilherme, vai embora Guilherme. Ele lá vai chegando o campeão agora que eu quero ver José Ferreira, Fernando Saraiva, Jair Patini, Rafael Iense. Tá todo mundo ligado no canal ali, é boa. Ali é boa, bandeira dele, é boa, mas eu quero ver Cláudio, cadê o Alexandre? Agora vamos embora Alexandre, vamos embora Alexandre, já vem João Lismelo. Lá vem João Lismelo, ali é boa, bandeira confirmou 10 mais uma, 15 rodou, 17 Elias Braga, 18 do Landeiro Moura e 19 do Gustavo. Estamos na sétima volta, são 8 voltas na Força C, são 8 voltas na Força C, ali é boa, bandeira vem Elias. Lá vai o campeão, mandando a corda, linha branca, bandeira negativa, armada. Eu quero ver a linha negativa também, não deu, é zero, já vem Leocádio. Lá vai Leocádio agora, vamos embora, pediu o porto, o garoto do cavalo, Tordilho, lá vai Gustavão. 19 é o nome dele, 19 é a ficha que eu trabalho, já vem Leocádio, Tomazete agora. Isso, Tomazete, vamos chegar aqui, tá na hora, gritou, pediu, levou, vem Gustavo Beck. Vem Gustavo, não aperta, não aperta, não aperta, meu irmão, não aperta, meu irmão. Aí eu quero ver agora no Brete, lá vai chegando o Gustavo e o Gabriel. Aí vem o Gustavo e o Gabriel agora, vamos Gustavo que tá na hora da verdade, vai, 21, 22, 23, Eduardo Neto, 24, João Paulo, barbaridade, tá bonito demais, é a festa bacana da moçada, alô, Valdecerra, alô, Valdecerra, aí a branca bandeira do garoto, não deu, é zero ponto pra ele, é a boa bandeira que passou do Gustavo, quero ver agora, João, Eduardo Neto já pediu e vem, João, Eduardo Neto já pediu e vem, João Paulo, não parou, é branca bandeira que desce do garoto, eu quero ver, Cristiano, alô, Massalai, vamos embora, Massalai, vamos lá, Charlie, vamos embora, Massalai, depois é Charlie, negou, boi, negou o boi do Pacheco. Aí deu carão, ali aguardei na boca do Betinho, nós vamos aguardando lá do outro lado. Alô, moçada de Brusque, alô, indiada do Brusque, eu quero ver agora, vai chegando o Cristiano Massala, aí vem ele, o João Paulo negou, o João Paulo negou, vamos embora, João Paulo, aí vai o Massala, e agora não tá pra brincadeira, o Massala não tá pra brincadeira, é boa bandeira, eu quero ver Thiago Melo, eu quero ver Thiago, é Thiago Melo, depois é Thiago, trabalha, é Thiago Portelli, Nelson Silveira, e vem aí a oitava volta, Metalinho. Lá vai ele agora, olha pra frente. Abre o laçado, largo, armada, botou o laço, manda na corda, lá vai o menino agora. É cada um, não sei o que houve, meu irmão, atira as rolhas. As rolhas. É a branca bandeira do João Paulo e a boa bandeira do Charlie. Eu quero ver agora Nelson Silveira, cadê o Rubiano? Agora o Rubiano que eu trabalhei, a boa bandeira do garoto, eu quero ver Nelson, eu quero ver o Rubiano e Fernandinho. Lá vem ele agora, bota, meu galo. É a 29 a 30, é a 29 a 30, largado o laço do garoto, não deu, é branca. É a branca bandeira, é a branca bandeira que eu trabalho, eu quero ver Fernando Rosa. Agora vamos lá, Fernando já dá-lhe boca. Silvano Carpes e João Guilherme, é a Silvano Carpes e João Guilherme, agora Silvano Carpes e João Guilherme, vamos mais perto, gurizada, os senhores sabem a ordem, ali é boa bandeira,
dele a bola, mas deixa o Guilherme Pedro Portela. Deixa o Guilherme, isso, João. Lá vem aí o Silvano, veio buscando, tá aí o Silvano. Ali vai ele agora, buscou de lá pra cá, abriu, largou e mandou. Aí vem chegando e acerrando, sim, senhor. Aí tem que limpar, aí tem que limpar. Pedro Portela, vambora, Pedrinho. Vambora, Pedrinho, que eu trabalho. Vamos embora, que eu quero ver na boca do Betinho. Eu quero ver Pedro, eu quero ver Regis. Ele lá vai chegando, campeão, liga a boa bandeira. Eu quero ver agora Regis, aí vem ele. Aí é João Rodrigues, já chegando, João Rodrigues ali, a boa bandeira lá embaixo é branca. Embaixo é branca, não limpou. Quero ver Regis, aí vem João Rodrigues agora. Lá vai chegando Luciano, oitava volta agora, linha branca, é a branca bandeira que eu trabalho, vamos embora minha gente, vamos embora meu povo, lá vem ele agora, caprichou de lá pra cá, mandou a corda, linha boa, é a boa bandeira, última volta, senhoras e senhores, eu quero ir ver Ivan, Ivan Paulo, cadê o Brasil, agora vamos embora Brasil, ali é boa bandeira, 8-8 aqui, manda na corda, é boa, classificou 6 lá, se eu quero ver agora Brasil, lá vem o Brasil, lá vem chegando ele, caprichou, menino, largada armada, cadê o Regi, e vem Vini, linha positiva, armada, vai fechando, mais um laço ali, é 5 laço classifica, eu quero ver na porteira agora, Vini. Manda então o Luiz Carlos. Manda então o Luiz Carlos, ali é boa. Ali é boa bandeira, deu 3, tem que botar 4, gurizada. Tem que botar 4, eu quero ver agora, Vini, se eu trabalhei, é boa bandeira que eu tô chamando, fechou 3 também. Vambora, Luiz, que eu trabalho, já vai Vinícius, vai Luiz Carlos. Ele lá vai o Luizinho, lá vai o Edgar, lá agora, vambora, Edgar. Eu tô chamando na porteira, senhoras e senhores. E abre um cancha, lá vai trabalhando a Luiz Igor Melo, Santa Margarida. Ali é boa bandeira, classificado aqui, é negativa armada. Classificamos com 4 que precisava Lucas Cardoso agora na porteira, vai, lá vai o lançador Walter e Alessandro, agora vambora Valtinho, ali é 10, alô Matheus Freitas, alô Guilherme, aí vem a 11, a 12, vamos embora, que tá na hora, aí vem ele agora, pediu o Matheus e o Guilherme, eu vou aguardando lá do outro lado, vamos chegando na boca do Bet, lá vai o campeiro, olá, é a boa bandeira dele, já vem Guilherme, vem Cláudio, lá vai Guilherme, cadê o Cláudio ali, a boa bandeira, confirmou 10 do garoto, eu quero ver Cláudio Dias e Alexandre, alô Messi Schmidt, lá vai o campeão agora no centro da cancha, bolhada firme, abriu o cavalo e largado o laço de esfolhado, deu boa bandeira, cerrou, bateu na capa da aspa, é João Luiz Melo, sua excelência, meu patrão, pede o boi, Elias na boca do match, Elias Braga, vamos contigo, Lander Moro também, lá vem Lander Moro, tá bonito, gurizada, lá vai Lander Moro agora, Lander Moro e Gustavo, é branca do seu João, quero ver Lander Moro, cadê o Gustavo Martins? Aí vai chegando, lá vai o campeiro, lá vai o laçador, ali é a boa bandeira, vambora Leocádio, Gustavo Beck, Gabriel Beck, ele lá mandando a corda, ali é a boa bandeira no Charolês, é Júlio de Castilho, é 50 anos, é cinquentenário, é o rodeio estadual, 50 anos e o rodeio estadual, na boca do Bete, nós vamos aguardando agora, aqui tem história e a história tem que ser respeitada, ele lá vai trabalhando Gustavo e Gabriel Beck, ele lá vai chegando Gustavo e Gabriel Beck, ali mandou a corda, linha branca, é a branca bandeira que desce negativa, armado Leocádio, eu quero ver agora Eduardo Neto, agora vamos para Eduardo que eu trabalhei, a branca bandeira negativa do Gustavinho, é a branca bandeira, mas na boca do mas classificamos, eu quero ver Eduardo Neto, agora vamos para Eduardo, lá vem ele na pegada, vem ajeitando, vem campeirando ali, mandando laço ali, a branca bandeira queria ser negativa armada que eu trabalho aqui, não deu a linha zero, tá fora o garoto da briga, eu quero ver agora João Paulo, vamos para Joãozinho, ali é boa, ali é boa bandeira, João Paulo já vem, Massalai, vamos embora, Massalai é pra cima, Massalai é Charlie Melo, alô minha gente, alô Caxias do Sul, Alô Evandro, ligado em Caxias do Sul, estamos chegando no mês de maio. Vem aí os gigantes do Brasil, vem aí na pista coberta em Caxias do Sul, ali é boa. Alô Joarce, aí eu quero ver agora Thiago Portela, eu quero ver Nelson Silveira e depois Rubiano. É boa bandeira, todo mundo tá na briga, eu quero ver Nelson Silveira e Rubiano. Lá vem ele agora, pediu o porteiro, vamos embora, doutor. Alô Fernando, agora bancou na rédea, mandou, botou, largou, mais uma boa. É a boa bandeira, eu quero ver agora Fernandinho, vamos embora, Fernandinho, já explode, Silvio. Lá vai a 31 agora, linha boa. Ali é boa bandeira, faltou uma. Eu quero ver Fernandinho Rosa agora, vamos lá, Fernandinho, ali é boa. Isso, doutor, classificamos na última. Ali é boa bandeira, certo, obrigado. Obrigado, te ajudei, eu quero ver João Guilherme. Eu quero ver João Guilherme que eu trabalho ali, é boa bandeira, segue na briga. Pedrinho, Portela, vamos embora, Pedrinho. Ali, não vem. Isso. Foi pedido para apartar. Pode voltar lá, por favor, tio Silvano.
pode voltar lá, bem tranquilo. Mandado o laço, ali é boa, bandeira dele, é bola, mate, bola, mate, bola, mate, essa tá na briga, essa tá na briga, eu quero ver Pedro Portela, vamos lá, Pedrinho, vamos lá, Pedrinho, pode voltar lá, seu Silvano, pode voltar lá quando quiser, eu quero ver Regis Portela, eu quero ver João Rodrigues, eu quero ver Regis Rodrigues, ali é boa, bandeira, segue na briga, lá vai João Rodrigues agora, lá vai João Rodrigues agora, bancou na rede, abriu, largou, botou agora, garupa da direita que o trabalho, vamos embora, vamos chegando, 34, infelizmente vai caindo, eu quero ver João Rodrigues agora, ali é boa, bandeira, boa, bandeira, classificado, seu João, classificado, seu João, aguardei apenas, volta lá, seu Silvano, tá pronto? Oi. Isso, não tem problema. Aí o seu Silvano, agora caprichou, largou a armada ali, seu Silvano. Tudo certo por aqui. Fechou. Vem aí pelotão novo. Ok? Pelotão novo. Portanto, vai dar 36 em diante agora. Pelotão novo, força C, vai dar 36 a 70. Ok? Dá 36 a 70. Vem aí, Rodrigo Melo. Bom trabalho, parceiro. Estilo castelhano. E agora eu vou mostrar como é que é. E um gaúcho como eu, se desencilha pra bailar um chamamé. Este ritmo é crioulo da Argentina. Cartão postal dos magos de São Paulo. Ok. Tudo certo por aqui, mandando a corda, Eduardo Neto. Tudo certo, meu parceiro. Vamos lá, bom trabalho, Rodrigo Melo, a partir de agora. Chegamos, gurizada. Valeu, voltamos daqui a pouco no nosso horário, assim que nos permitir. Esse que tá vindo aí já se chama, na boca do Beto José Antônio, que vindo, nome da feira, mandar a corda, linha boa. É boa a bandeira do Zé. O Marcelinho Melo, vem embora, Bernardo Zeredo, trabalha, vamos lá, Bernardo Zeredo, linha boa. É a boa bandeira também, é confirmada, é boa do Zé e é boa do Marcelo. Aí vem o Bernardo e vem chegando o Henrique Portela. E vem Bernardo e vem Henrique Portela, que o trabalho vai chegando no Beto, sim ou não? Aguardei, esperei. Passou dois de boa, 36, 37. Vai contigo, Rodrigão. Certo, ok. Parabéns pelo trabalho, Cândido Neto. Estamos chegando de novo por aqui. Vai chegando lá. Alô, Bernardo Azeredo, na boca do Brete. Agora pede a porteira. Aí vem ele, agora vai metendo corda. Agora vai caprichando o garoto. Abre um pra fora, mandou a corda ali, negativa pra cremada dele, agora vai embora, Henrique Portela prepara, Rodrigo Portela, pra oito voltas de laço ali, a força C, e aí vem ele, agora foi metendo corda ali, foi preparando que o crampé, agora vai embora, girou, vai embora, girou na pegada, agora foi metendo o cavalo ali, a barmada, ali a barmada, ali a barmada dele, mais uma que sobe, agora prepara lá embaixo. Certo, ali é branca armada, ali é branca armada dele, é negativa lá embaixo do Rodrigo Portela, é branca armada do Zé, aí vai chegando o Roberto Portela, grossa, pode chegar Bruna Mar da Rosa, prepara, o Mário, e aí o Crevê Gustavo Neski, vai chegando o Rodrigo Quevedo, prepara Lourenço Pereira, aí vem ele, agora vai metendo corda, agora vai chegando o garoto, encosta, hã? Retorno do gado, agora vai preparando lá, e aí vai chegando na boca do Brete, agora vai pedindo a porteira para ali. Mandando a corda, é boa, é bormada ali, é bormada dele, é mais uma que sobe, lá vem Bruna Mário, lá vem Bruna Mário da Rosa, agora vai preparando Bruna, vai preparando Bruna Mário da Rosa, agora mandou a corda, por ali, é bem boa, é bormada ali, é bormada da doutora Bruna, vai chegando o tio Gilson, agora mandou a corda ali, é bormada, ali, é bormada dele, aí chegando o Gustavo Neski, aí capricha garoto, abriu o gatilho, botou no compasso, por ali, branca do Neski, e aí já vai chegando comigo, agora vai trabalhando, são oito voltas de laço, Rodrigo Quevedo na batida, abre pra fora, mandou a corda, por ali, é sensacional, é bem boa, é bormada ali, a armada dele, mais uma que sobe lá, e aí já vai chegando o Lourenço Pereira, agora vamos para o Lourenço, ali mandou a corda ali, a armada dele, mais uma que sobe, agora vai chegando o Gleidson, alô Gleidson Melo da 47, da 48 do Daniel, e aí vai girar a volta nova de novo, agora vai preparando lá que eu quero ver, aí vem o Daniel, lá vem João Vitor, lá vem o Nery Pereira, prepara depois o Carlos Alberto, é boa, e a armada ali, a armada do Gleidson Melo, é lançador e não adianta nada, lá vem o meu amigo Daniel, aí vem Daniel Bote, agora vai trabalhando para ali na força C, são oito voltas, na força B, sete voltas, e na
Então força alta, é 5 voltas. Ali mandou a corda, ali a Bormada. Ali a Bormada, o Candão já vai descer pra falar contigo ali com o seu Silmar, ó. Aí já vai chegando comigo, agora mandou a corda ali. Aí vem ajeitando, agora mandou a armada ali, vai ter que serrar. Aí tem que serrar, ele vai fazer um verso pra ti ali, vai fazer um verso. Vem aqui pra largar um verso pro Candão. E ali mandou a corda ali, é negativa. Lá embaixo, confere pra mim. Confere pra mim, é do funil. Lá vem Nery Pereira, agora lá viu Nery. Ali mandou a armada, agora vai chegando. Vem aí, seu Silmar, não vai, fica aqui. E ali mandou a corda ali, a Bormada. Ali a Bormada, e aquela lá que me deve. E a branca armada lá embaixo que me devia. E aí já vem ajeitando, agora vai trazendo o tortilho, vai levando de ponta, empurra ela com o bico da bota. Ali mandou a corda ali do João Vitor, que vem o Zac. Ali a Bormada dele, e o João Vitor já veio. Ali mandou a corda ali, a Bormada, ele vem Cassiano lá. Aí vem Cassiano lá embaixo, agora vai pedindo a porteira Cassiano. Lá vai chegando o Júnior Coco, lá vem o Cassiano, lá vem o Júnior. Cadê o Cassiano? Cadê o Júnior? Vamos chegando, gurizada, não tem boi ou tem? Vamos embora, cadê o Cassiano? Cassiano, Cassiano Gabriel. Cassiano Gabriel Pomina, não tá? Não tá o Cassiano. Não tá o Cassiano, não veio. Certo, vamos lá. Júnior Coco. Tá lá o Juninho, é o do Tordilho. Vamos chegando o João Antônio Nájera. Já prepara também o João Antônio Nájera na boca do brete. Agora prepara lá embaixo ali. Ficou um para trás. Ficou um que vem depois. Vamos embora, vai chegando, vai preparando. Lá vem Júnior Coco, agora já pode vir. Lá vem ele, agora vai metendo o cavalo ali. Eu vou guardando. Aí vou esperando ele. Aí ajeita comigo, agora mandou a corda ali, a Bormada. Ali a Bormada, andou no fio do bigode. Aí vem chegando o João Antônio, agora já pode vir, João Antônio. Aí vem trazendo o Quevedo de a cavalo, agora mandou a armada ali. Olha lá a armada dele ali, a duvidosa. Lá embaixo do funil ali eu aguardei, mas eu acho que é. Ali é branca armada do Luiz Antônio Nájera, ali é branca armada do Luiz Antônio, agora foi preparando o Gustavo. Alô, Gustavo, vai chegando também, vai trazendo o garoto. Abre pra fora, mandou no copo, passo por ali, é boa. É Bormada, é Bormada dele, mais uma, agora vai chegando o Luciano. Prepara depois o Tainá. Alô, Tainá, agora vai embora. Ô, seu canhoto. Tá, beleza. Aí já veio ali, vamos embora, chegou comigo, agora vai trazendo. Aí vem ajeitando, agora vamos embora, Luciano Dias, agora vamos embora, Luciano. E aí veio o Tainá, que veio o Tainá. Aí veio o Tainá ali, mandou a corda ali do Tainá, ali é branca. Ali é a armada do Tainá, me deve lá embaixo, aí veio uma só, né? Isso, tá ok. E aí tá ok, agora vem lá, vem o Luciano, vem aqui. Aí veio o Luciano Dias, agora foi preparando, lá vem o Roberto. Roberto Barbosa na boca do Brete, agora já pode vir o Roberto. Ali mandou a armada ali, vai segundo comigo, é boa armada ali, boa armada dele, é ponto pra ele, agora vai chegando o Roberto. Lá vem o Roberto, agora prepara Roberto Barbosa, ali vai campeirinho do garoto, lá vem Carlos Alberto, prepara o Matheus Bevilaco, o Walter Melo, o Eduardo Portela, o Clóvis Barros, o Danilo Paiva, o Danilo Francisco e o João. Ali mandou a corda ali, é boa armada ali, é negativa, é branca armada, é boa armada do Roberto, branca armada do seu Carlos Alberto, é branca armada do Carlos Alberto, lá vem Matheus Bevilaco, agora já pode vir o Negrinho, boa armada também, de laço pintado, hein, Negrinho, aí já vai aceitando comigo, mandou a corda para ali, lá vem chegando o Walter Melo, lá vem o Walter Melo, lá vem a campeira do CTG, ô Walter Melo, é Bormada dele, vem Eduardo, agora prepara o Clóvis, Eduardo e Clóvis, agora já pode chegar comigo, é Bormada do Portelinha, lá vem o Clóvis, agora prepara o Danilo, vamos chegando o Danilo, já chega e pede, a minha mão chega e pede, pede a porteira, vai girar, e aí vai girar o outro novo, lá vai preparando o Danilo, vem o Chico, aí vem o Chico também, já pode vir comigo, ali manda uma armada boa, é Bormada do Clóvis, agora prepara o Danilo, vamos embora, Danilo, já pode pedir a porteira, quero ver, quero fazer para o Francisco, alô Danilo pai, vem Danilo filho, se tiver os homens do gado. Tá aqui, tá o Eduardo aqui, ó. Eduardo Neto. Certo? Vem o Eduardo Neto na 3. Mandando a corda branca do Eduardo. Certo, por aqui. Danilo Paiva. Os homens do gado. Não estão? Tá lá. Oi? Danilo Paiva, Danilo Filho, Francisco Garcia. Manda. Manda os homens para ali, quando tiver condições, já larga eles, alô Chapecó, alô Santa Bela Catarina, todo mundo ligado, alô Fernando Pereira, também está ligado por aqui, na cidade de Caçador, e aí vem ele, lá vai trabalhando comigo, agora pediu a porteira, aí vem o laçador Francisco Garcia, é mais um galo da campeira do CTG Jurilê Castilhos, é Bormada, é Bormada do Chico, do velho Chico, lá vem João, vem para João e vai girar a volta nova, se não tiver os Danilo, e aí vai girar a volta nova, vem João e vai girar e vai começar mais uma volta, agora pede a porteira, a minha mala pede a porteira, gira a volta, gira e pega, e aí eu quero ver José Antônio Quevedo, já pode pedir, a minha mala José Antônio Quevedo na boca da caixa, agora já pode vir lá embaixo, pediu a porteira, aí vem ele, vai, campereia, se atrapalhar, volta lá, volta o segundo, o primeiro vem bem,
O primeiro vem bem, ali mandou a corda boa, armada ali, voltou lá, e aí já veio aqui o Marcelinho, aí já veio o Marcelinho comigo, agora vai preparando o Marcelo Melo, alô Marcelo Melo, mandou a corda ali, o homem do Rancho Surinho, ali já passou ele, agora veio o Bernardo, lá vem Bernardo, agora vai trazendo o garotinho, aí vem aceitando, vai levando o Tortilho, ele aponta capricha, garoto, já prepara, depois eu quero ver o Henrique Portela, prepara Rodrigo Portela também, já pode vir, ali mandou a corda ali, a boa armada do Bernardo, lá vem o Henrique Portela, aí aceitando o garoto por ali, agora mandou a corda, um aspa só, lá vem Rodrigo, agora vamos embora, Rodrigo, lá vem o Zé, o velho Zé Colmeia, mordendo o beijo, ali mandou a corda ali, a boa armada. Ok, e aí já vai chegando comigo, agora mandou a corda ali, boi duro para homem duro, é bormata ali, a barbada dele, mais uma que sobe ali do Roberto Portela, é bormata do Roberto, e esse aqui que veio, esse aqui, é esse aqui o que me devia, esse aqui o José Antônio Quevedo, cresceu esse piá, aí vem a Bruna Mário, agora vem a doutora, aí vem a doutora Bruna Mário da Rosa, agora prepara, Gilson Mário da Rosa, lá vem o Gilson também, já pode pedir a porteira da Bruninha para ali, eu vou aguardando, a armada da Bruna me deve, eu acho que tá dobrada lá, e aí vem o Gilson, agora mandou a corda para ali, a armada do tio Gilson negativo e branca, armada do Gilson, agora prepara lá embaixo, vamos aguardando, agora confere pra minha da Bruna, lá vem o Nesk, lá vem o Nesk, agora trouxe a gateada, ajeitou e aí vem ele, agora vai campeando no centro da sala, a Prudência da Pô jogou ali, mandou a corda ali, é laçador, isso, ok, ali a forma branca do Nesk, é branca armada dele ali, é branca armada dele, agora vai trazendo, aí vem ajeitando por ali, é boa armada do Rodrigo Quevedo, vai chegando o Lourenço, Lourenço agora mandou a corda, linda corda desse piá, ali a armada do Lourenço, é laçador, o piá velho, e aí vai chegando o Gleidson Melo, agora já vem ele, aí vem trazendo por ali, aí vem. Aí chegando, aí caprichando comigo, lá vem Gleidson Melo, mandou a corda ali, é boa, é bormata ali, é bormada do Gleidson Melo, lá vem Daniel Bote também, já pode chegar, menino, mandou a corda ali, é bormada, é branca armada, segura pra nós ali, só um pouquinho, segura pra nós levantar aquela novilha ali, só um segundo aí. Larga uns sinuelos para nós aí só. Larga uns dois, três aí meio lotado. Se der, por gentileza. Ok, aí tá bom. Facilita, Moreno, tu nessa tubianinha aí. Tem cruz por cima. É bagual esse Moreno. E não é que na boca da noite. Aí, Zé Antônio João. É campeiro, hein? Estrala o reador aí, Antônio João. Não? Ah, não, não. Então tá bem. Vamos lá, João Vitor Pereira, parei nele, tô nele, aqui, João Vitor Pereira. Vamos lá, lá vem o canhoto. É braço trocado, perigo é dobrado agora. Oi. Certo, atenção Joãozinho, estamos com um problema lá na mangueira do fundo, as apartadas estão enlotando de novo, atenção Joãozinho, nosso amigo Joãozinho, ele que é um pessoal aí diferenciado, meu amigo Joãozinho, ele trabalha em qualquer ponta, está sempre pronto, sempre ajudando, merece o nosso respeito e admiração para o Joãozinho, ele que está trabalhando sempre incansavelmente, mas agora eu preciso de ti lá no Zacalaço, Joãozinho, ali a formata ali do Biavasque, é a formata do Biavasque, agora vem Isaac Teixeira, aí vem Isaac, lá vem Cassiano Bomira, agora já pode vir, lá vem para Cassiano, e ok, e aí? Como? Quem? Certo, ok. Vamos lá, vamos chegando comigo. Agora foi preparando o que eu quero ver. Aí mandou a corda ali, é bormada dele, aponto pra ele aqui, ó. É bormada ali, vem o Isaac agora. Aí vem o Isaac, agora já pode vir. Esse aqui o Pomina passou de corda boa. E aí vai chegando o Isaac Teixeira, agora vem o Isaac. Já passou ali o Gabriel. Vem o Júnior Coco também, pode vir, agora vamos embora Júnior Coco, na boca do brete, agora prepara lá, aí vem Júnior Coco na boca do brete, agora já pode vir comigo na pegada, vamos embora Júnior, vem João Antônio Nájera, é Júnior e João Antônio Nájera na boca do brete por ali, aí eu aguardo, eu espero o lançador, aí vem ele, agora vai metendo o cavalo, agora vai girando comigo na pegada por ali, é bem boa, boa armada lá, é boa armada, é boa armada dele, lembrando que tem que pegar no mínimo quatro armadas, aí tem que pegar no mínimo quatro armadas ali para seguir na pegada, aí a força segue tá correndo, senhoras e senhores, no centro da sala, fica até chato perdendo um boi desse ali, mandou a corda ali, a armada ali do João Antônio, é a armada do João ali, vai trazendo lá ali,
manda dar corda, é boa, armada do Luiz Antônio também, lá vem Gustavo, vamos embora Gustavo, chega em pé e deitou na paleta pra mim, ali é o laçador, ali o laçador é só serrar que dá cuidado, não deixa entrar a mão, ali vai serrando, ali vai confirmando pra mim, a bandeira dele é boa armada, ali é boa armada do Piaveio, vai chegando Luciano Dias, lá vem o Tainá, aí vem o Tainá. Filho do Fábio Freitas, e aí, filho da Suzy, e aí vai chegando o menino, mandou a corda ali, ó. Ali vai botando o laço, ele vai encerrando comigo ali, é boa armada, tira o lenço pra fora, meu amigo Flávio Fabinho, e aí vai aguardando, ela vai trabalhando o Roberto, lá vai chegando comigo, mandou a corda pra ali, é boa armada ali do José, é boa armada do José, é boa armada do José, lá vem Marcelo, aí vem Marcelo, agora pregado lá embaixo, é boa armada, ali vem Bernardo, alô Bernardo Azeredo, e contigo a pegada laçador, a Mimbala vai chegando comigo, prepara o Henrique Portela. Vem embora Henrique Portela também, só pode chegar, boa armada ali, é boa armada dele, vem o Henrique, agora vem Rodrigo Portela, Henrique, Rodrigo Portela, lançador, aí vem ele, vai chegando e vai pedindo, aí vem trabalhando comigo, deu um tapa na armada, mandou pra ali, é boa armada ali, é só limpar que tá aí, aponta pra ele, ali vem o Rodrigo, agora vai chegando o Roberto, lá vem Roberto, agora prepara Bruna Mário, é Bruna Mário e Gilson Mário também, já pode vir, vamos Bruna, vamos Gilson, é boa armada do Rodrigo ali, vem o Roberto agora, aí vem o Roberto Portela, agora mandou a corda ali, é negativa, é pra Carmada, Bruna Mário vem, Gilson, agora já pode vir. Vamos chegando, vamos ajeitando por ali. Vamos chegando, vamos ajeitando comigo. Agora prepara Bruna Mário a 42. A 43 também já chega pro placar. Aí vem a Fris, que é o trabalho. Aí vem a Bruna, agora vai chegando lá. Vê o tio Gilson, agora já empurrou o laço por ali. Ali mandou a corda ali, é do Gilson Mário. Ebra Carmada, catemos uma paleta. E a da Bruna ali é negativa também, a da Bruna. Ebra Carmada da Bruna, agora vem Gustavo Niaski. Lá vem Gustavo Niaski, agora vamos ficar ligado nesse pelotão aqui. Vamos embora, trabalhou comigo por ali, é boa. É por mata, é por mata do Niaski. Aí vamos embora, vai chegando. No garoto, lá vem Rodrigo Quevedo, agora vamos embora, Rodrigo começou, mata-mata Nesque, ali mandou a corda, ali a bormada, ali a bormada do Rodrigo, agora lá vem o Lourenço, lá vem Lourenço, agora mandou a corda, ali a bormada, tem que serrar, aí tem que serrar pra mim, a armada dele, ele encerrou, bateu, levou, boa, é bormada, ele boa, boa, aí vem chegando o Gleidson Melo, agora já mandou a corda pra mim, é do Gleidson, ali botou na esbarrada do Mouro, ali a bormada do garotinho, agora vem Daniel, aí vem Daniel, lá vem João Vitor, vamos embora, Daniel, vem João Vitor, agora já pode vir comigo na pegada pra ali, é boa, é bormada dele, vem João, agora vamos para Neri. Lá vem para João Vitor e o Neri Pereira. Agora lá vem o João Vitor, lá vem Neri Pereira. E aí vem ele, agora vai metendo o cavalo lá embaixo. Prepara João Vitor Biavasque. Ah, vai chegando o João Vitor Biavasque na boca do brete. Lá embaixo, lá vem ele, agora vamos embora, chegou por aqui, ali a armadilha negativa, é branca armada lá, aí trabalhando o Neri Pereira, agora lá vem o Neri, aí trazendo o Moro, marca de fisga, abre pra fora, mandou a corda ali, é branca armadilha negativa, lá embaixo, já vai chegando o Bia Vasque, aí vem Isaac Teixeira, vem chegando o Cassiano pro Gabriel, vamos embora Cassiano, Gabriel, e aí eu quero ver, agora mandou a corda ali, é boa armada do João Vitor, lá vem o Isaac, agora mandou a corda ali, boa armada lá, é boa armada dele, vem o Cassiano, agora lá vem o Júnior,
agora vai campeando ela. Aí no boi, vai no boi, vai no boi, Pumina. Aí no boi, Pumina, que tu tá pegando bem o boi. Ali botou no tiro, agora abriu pra fora, agora mandou. Ali é negativo, é branca armada do Gabrielzinho. É branca armada do Gabrielzinho, meu amigo Gabriel. E aí já vai chegando o Júnior Coco, lá vem João Antônio. A minha mala Júnior Coco e João Antônio na boca do Brete, 54, agora 55. Chega em pé de perder a porteira. Ali mandou a corda, agora botou a armada por ali. Ali é boa armada, ali é boa armada do Júnior, ali é boa armada do Júnior, catador de rolha. Aí vem João Antônio na janela, lá vem Luiz Antônio, 5556. A 5556 também já pode chegar. Ali mandou a corda, ali uma polegada abaixo do olho, vai carimbando, vem Luiz Antônio. Aí vem Luiz Antônio, agora carimbou pra mim, ali é bem boa. É boa armada, ali é boa armada dele, é mais uma, lá vem Gustavo, agora já pode vir. Lá vem Gustavo, agora vai metendo o cavalo, não sei o que tinha dado antes. Aí vem chegando comigo, agora vai trabalhando. E aí vem ajeitando, agora foi preparando o garoto. Lá vem Gustavo, lá vem Luciano. Aí vem Gustavo, vem Luciano, branca armada para ali. É branca armada dele, é negativa lá embaixo do lançador. Aí chegando o Luciano Dias, vem o Taí. Agora vai embora, Taí Goulart. Aí vem do Taí Goulart. Agora vem ajeitando o menino, vai pedindo a porteira. Botou de longe o lacinho dele. E ali largou na goela, é branca armada ali do Taí. É branca armada do Taiãozinho. Já vai chegando comigo, agora vai pedindo a porteira, lançador. Aí vem ele, vai chegando o Luciano Dias, lá vem o pai. E aí vem Roberto, agora já pode vir Roberto Barbosa, Roberto Barbosa, o lançador que eu chamo agora. Ali mandou a corda boa, armada por ali. Vem Roberto, já pode pedir. Oi. Certo, atenção, o gurizinho que tá na cerca ali tem que descer, tem que apiar da cerca, tem que apiar da cerca. Quem tá na cerca tem que apiar o gurizinho que tá lá. Ali já vem ele, agora mandou a corda ali, meu Deus do céu, mas é uma teia de aranha. Aí vai ter que serrar aquela armada ali, eu vou aguardando ali, é branca armada e aqui é branca também. É branca lá e branca aqui, é branca lá e branca aqui. Agora prepara, lá vem Matheus Bivilacqua, o gurizinho que tá em cima da cerca aí, Rafael. Pede pra ele descer aí, por gentileza. Aí já vai chegando comigo, agora vai metendo o cavalo. Vamos aguardando, agora vamos esperando comigo, agora trabalhou. Ali mandou a armada ali, boa armada ali, boa armada dele, agora vai chegando o Walter Melo. A memória Walter Melo, vai preparando o Walter. Aí preparando o Walter Melo, agora mandou a corda lá embaixo. Aí vai ajeitando comigo por ali. Oi? Certo, e aí já vai chegando o Clóvis. Agora pode vir o Clóvis por ali, ó. Ali mandou a armada negativa, branca armada do Clóvis. Agora já pode vir, a memória Francisco Garcia. Vai chegando o Eduardo. A memória Eduardo mandou a armada ali, é boa, boa, boa. É boa armada ali, é boa armada do lançador. É boa armada do lançador. Agora que passou aqui, ó, ali a armada dele é negativa, branca armada do Chico Garcia. É o Chico Garcia que vai passando. Lá vem João Freitas e vai girar. Lá vem o João, agora vai trazendo lá embaixo. A memória leva de ponto, ela cutuca desse para que teu cavalo não chora, João. Ali é boa armada, ali é boa armada do João Freitas, ali é a armada do João. E aí já girei comigo, lá vem José. José Antônio quer ver do lançador. José Antônio quer ver do lançador, que eu trabalho por aqui. É branca armada ali, é branca armada do garoto. São 8 voltas de laço. E aí já vai preparando o José, agora prepara garoto. Vamos chegando por ali, agora vai trabalhando o Marcelo, lá vai chegando o Bernardo. Ali vem Marcelo, Bernardo ali, é armada. É armada ali, é armada dele, vem o B. Agora mandou a corda ali, boa também. É boa também do Bernardo, lá vem o Henrique, Portela, vem o Rodrigo. Agora vem o Henrique, vem o Rodrigo. Henrique e o Rodrigo na boca do Brete. Vamos chegando comigo, vai trabalhando. Aí ajeitando comigo, dali você também o galão. E vem a família Portela. Aí vem a família Portela no laço e no braço, mandou. Ali mandou a corda, ali a armada do Pia Velho. O Rodrigo Portela também já pode vir. Já vai chegando o Rodrigo, agora vai me mandar o Roberto. Lá vem a Bruna Mário. Lá vem a Bruna Mário, agora mandou a corda, ali a armada. Ali a armada do Roberto, vem o Rodrigo. Agora vai chegando depois a Bruna Mário. É Bruna Mário da Rosa ali, branca, armada do Rodrigo aqui. Oi. Certo, atenção, João Liz descendo o sacalaço. Atenção, João Liz Melo chegando no sacalaço. Segura para nós ali um pouquinho. Sim, três. Certo, ali eu aguardando lá embaixo. Ali é boa armada da Bruna, ali é boa armada da Bruna Maria. Aqui é do Gilson, é boa também. Ali tá garantida. Tá garantida do Nesk, ali é boa. E é boa armada, ali é boa armada do Nesk. Agora vai preparando lá. Vamos chegando comigo, agora vamos aguardando lá, senhoras e senhores. E aí vem Rodrigo Quevedo, lá vem Lourenço Pereira. Rodrigo Quevedo, Lourenço Pereira na boca do Breta, 45 a 46 também, já pode vir. Vamos chegando lá, o povo ligado no canal Sinuelo, todo mundo ligado. Alô Favá, alô Sérgio Souza, alô Carla Freitas também, tá ligado por aqui. Alô Edenilson Dan, tá ligado Edenilson Dan, tá treinando porque ele vai chegar com tudo pra fivela. Alô Edenilson Dan, ali mandou a armada ali, boa armada do Rodrigo Quevedo, lá vem Lourenço Pereira, ali é branca armada, Lourenço capricha, Lourenço, lá vem Gleidson Melo, agora chega Gleidson Melo, mandou a corda pra mim, ali é negativa, mas passou. É branca armada também, lá vem Daniel, aí vem Daniel, agora chegou, pediu lá embaixo, lá vem Daniel Botti. Já pode vir Daniel, lá vem João Vitor. Aí vem Daniel, vem João, agora vamos para Daniel, vem João. Ali mandou a corda ali, é boa armada ali, apartar. Cuidado, as é boa branca, aparta para cuidado, Gleidson. Não facilita. Ali mandou a corda lá embaixo, agora vai tentando comigo apartar lá. Isso, Daniel.
Isso, aparta pra mim a Zeboa Branca que vai solteira lá junto com o Bote. Faz o trabalho pra mim lá, Bote. Feito, vamos embora, liberou, lá vem o canhoto agora, vamos embora, João Vitor Pereira, lá vem Nery Pereira, já pode vir ali, é branca armada do canhoteiro, é branca armada do canhoteiro por aqui, lá vem Nery Pereira, agora vai trazendo o Moro alçado na rédea curta, o Moro marca defesa, Deus não fabrica outro assim, o gote de ganso, macho, zoreia de graxaim, ali cerrada pra mim, ali é boa armada, de boa armada do lançador, e aí vem a 51, agora já vem ajeitando o menino, boa armada lá, branca, é branca armada, de branca armada do João Vitor Biavasque, alô Isaac Teixeira também, já vem ele, vai chegando, garoto. De quem? Certo, é branca do Isaac, seis fora. Aí vem ele, agora vai trazendo lá, vai embora, chegou isso, me veio do Brete. Aí vai trabalhando o Cassiano Gabriel. Vamos embora, Cassiano Gabriel. Vamos embora, Cassiano Gabriel na batida, agora já pode vir. Aí vem ele, agora vai trazendo ali, vamos embora, chegou. Ali mandou a corda ali, que armada, que armada, que armada jogou, que armada jogou. O Cassiano tá pegando bem o boi. E aí eu quero ver Júnior Foucault, agora já pode vir o Juninho. Já pode vir o Juninho, cheguei perto do Juninho. Vamos embora, cheguei perto do Juninho, da 54 a 55, João Antônio. Ali mandou a armada ali, vai tentando comigo ali, é boa. É boa armada, ali, é boa armada dele, apontou pra ele. Vem João Antônio, agora vem Luiz Antônio. É João Antônio, Luiz Antônio, João Antônio, Luiz Antônio, Luiz Antônio, João Antônio. Essa ordem chama rodeio. Essa ordem chama rodeio, vem pro laço, tchê. Vem pro laço, vem no compasso, vai na batida. Ali mandou a corda ali, é sensacional. É boa armada dele, agora vem Luiz Antônio, lá vem Gustavo. É Luiz Antônio e Gustavo, agora chegou, mandou ali, é boa. Ali é boa armada dele, apontou pra ele lá. Vem Gustavo solto, agora vai chegando Luciano Dias, já vem o Tainã. A Bimara Tainã, é contigo a pegada, Tainhãzinho. Alô, Tainhãzinho, contigo lá embaixo, meu galinho. Ali quadrou o corpo, mandou a corda, agora arremessou ali, a branca armada do Gustavo. Vai chegando, vem o Tainã. Alô, Tainã, alô, Roberto Barbosa. Luta aí, olha o Roberto Barbosa, agora chegou e pediu a porteira, chegou e pediu a porteira pra mim, agora vamos encostando, senhoras e senhores, 18 horas e 39 minutos, agora vai preparando comigo, vamos aguardando ele, vai chegando, prepara a força B, aí prepara a força B, prepara a força B, senhoras e senhores, é o laço que vai correndo por aqui da fivela. Quem? O da 61, ok. Branca armada ali do Tainá, branca armada do Tainá. Vem o Luciano Dias, agora lá vem o Luciano também, já vai preparando. Vamos aguardando comigo, ele mandou a armada ali, boa. Ele é boa armada do Luciano, 100% para ele. Vem o Roberto, a matemática é uma só, cara. Aí vem ele, vai trazendo para ali, lá vem o Roberto Barbosa. Troca, troca, troca lá. Porque coragem não se empurra, ela abaixo. Me atracar no aperitivo foi burrice, pois ela disse que não dança com borracha. O velho Gildo já dizia sem rodeio, que homem feio sem coragem. Aparta pra mim essa novilha aí, cabeça solta aí que vai chegar. Atenção, caixa longa. Aparta pra mim essa aí que vai chegar solteira aí. E qual é a outra? Certo, ok, aparta aquela lá. E aí vem ele agora. Hã? Certo, ok. Ali é do Matheus Bevilar com a branca. E aí vem o Walter Melo. E o Dubai voltou. Certo, manda pra mim. E o Carlos Alberto. Carlos Alberto não veio também. Certo. Ah, é o que saiu com... Certo, ok. Ali vem ele, agora vai chegando comigo, mandou a corda para ali, ali é boa, boa, boa. Ali é boa armada, ali é boa armada do Roberto, ali é boa armada do Roberto. Aí chegando lá, vai preparando o Eduardo Portela e Clóvis Barros. Eduardo e Clóvis ali, é boa armada, ali é boa armada dele. É boa armada dele ali, vai chegando lá, prepara depois o Clóvis Barros. Aí chegando o Clóvis, agora vai trazendo... O Tordilho de ponta, ali mandou a corda ali, boa armada do garoto. Ali é branca armada, ali é negativa do Clóvis ali, não sei se não tem um H, tem perna. É branca armada ali, vai preparando o Francisco, lá vem o João. Aí vem o Francisco e vem João, agora boa armada ali do Chico. É boa armada do Chico, lá vem João Freitas. É João Freitas na boca do Brete, agora já vai chegando o menino, vai girar. Aí vai girar a volta nova, agora pede a porteira. Aí vai girar a volta nova, pede a porteira de novo. Vem trazendo comigo por ali, vem o Carlos Alberto, agora que me devia. Ali é boa armada dele, vem a minha rua. Aí vem a minha rua. Agora girou, aí girou lá embaixo, pediu a porteira, lá vem o lançador, ali é boa armada, ali é boa armada dele, é mais uma que sobe, e aí vai preparando comigo, vamos embora, vamos encostando por lá, lá vem João Antônio, agora vai preparando o Marcelo, alô João Antônio, Marcelo, agora isso, já vem, vai no rastro dela e bota a tua armada, ali é, vai cair o teu lenço, vai cair o lenço, vai cair o lenço, ali mandou a corda ali, vamos embora, chegou comigo por ali, é boa armada, hein?
E aí vem trazendo comigo, levantou a corda. É boa, boa armada ali do Marcelo. É o armado do Marcelo, é o armado do Bernardo, é o armado do B. Aí chega no cara, prepara depois o Henrique Portela. Ame mala Rodrigo Portela, lá vem o Henrique, lá vem o Rodrigo. Agora prepara comigo, ajeita lá embaixo. Ame encostando comigo, vai trabalhando, vai botando a máquina pra trabalhar. Aí vem o cavaleiro, agora levantou a corda ali, é negativa, branca armada ali, branca armada do garoto. Lá vem Rodrigo, Rodrigo Portela, Roberto Portela, isso, Roberto. Empurra ela com o bico da bota. Aí vai trazendo comigo, vai ajeitando por ali, é boa armada ali, boa armada lá embaixo. E a armada dele ali do Roberto é negativa, branca armada por ali. E aí o que ele vê, Bruno Amaro, agora prepara Bruno Amaro, o Jusso Mário também já pode vir. Ali mandou a corda ali, boa armada da Bruna. É a armada da Bruna Amaro, é a armada da doutora Bruna. Lá vem Jusso Mário, lá vem Gustavo Neski. Ave Maranesque agora pede a porteira. Ave Maranesque pede a porteira, pede a passagem, meu galo. E aí vem ele, agora mandou a corda para ali. Aí eu aguardei, branca Neski. Ali a branca armada dele, mal que tá acontecendo. Vamos chegando comigo, lá vem Rodrigo Quevedo, agora foi preparando para ali. Armada dele ali é boa, armada ali é boa, armada dele não tem novidade. Vem Lourenço, Lourenço Pereira o lançador, Lourenço Pereira o lançador que passa por aqui, é boa, armada ali, boa, armada dele, Gleidson Melo, aí vem Gleidson Melo, prepara Daniel, é Gleidson Melo e Daniel gramando, armada ali, boa, armada, botou, tombou, carimbou, ali botou, tombou, carimbou, ali a do bote, o... quatro no mínimo, essa é a quinta. Certo, tá ok. Aí já vem ele, agora mandou a corda ali, a bormada do meu amigo Daniel Bote, ali a bormada dele, vem o João Vitor, agora pode vir João, já pode vir João Vitor, agora não podemos perder mais nenhuma, João, não podemos perder nenhuma, agora vai no rastro dela, não deixa ela escapar, mandou, ali mandou a corda ali, ali a do João é boa, ali a do João é boa, bormada ali, vem chegando Nery Pereira, aí vem o Nery Pereira, o treino, a brincadeira, acabou, acabou o recreio, agora vamos embora, não podemos perder mais nenhuma do povo aqui, e aí vem ele, vai chegando Nery Pereira também, já vem trabalhando. Não vem ajeitando o cavalo Moro, abre pra fora, botou pra ali, ali é negativa, ali é branca, armada ali é negativa, lá embaixo aqui é branca também, é branca também, a armada dele, vem o Isaac agora, aí vem o Isaac agora, capricha, menino, mandou a corda pra ali, ali é bormada, ali é bormada do lançador, lá vem Cassiano Gabriel Pomino, ali mandou na curta, lá embaixo ele vai pegando bem, aí pegando o boi lá embaixo ali, eu aguardei, ali é negativa, é branca armada dele, é branca armada do Gabrielzinho, lá vem o Júnior Coco, agora já pode vir, abre para Júnior Coco, prepara João Antônio na 5455. A 5455, agora preparou lá embaixo. Isso, segura as goias. Ali vamos embora, isso, segura as goias. Segura as goias, Juninho. Ali mandou a corda, agora vamos embora. Ali é branca, ali é branca armada ali. Foi na catada de rolha, Rafael. Aí vai chegando por ali, ô Rafael. Foi na buscada de rolha dele que ele se atrapalhou. É, não adianta. O homem que tava na praia em Jurerê Internacional, junto com o Gugu, estavam lá, estavam de bem com a vida no caixadaço. Ali é bormada, ali é bormada dele. Agora foi preparando lá embaixo, boa, é bormada ali. Ali é a armada dele lá. Eu quero ver Gustavo Correia agora preparar Luciano Dias. É Gustavo e Luciano agora mandou a corda ali. É negativa, branca armada. Até tatuagem o velho fez. Aí já vem ele, vai chegando comigo, prepara lá. E aí eu vou guardando. Lá vem Luciano, lá vem o Tanhã. A mimara Tanhãzinho, lá vem o Tanhãzinho. Mandou a corda ali, é boa. É a armada do Tanhã. Isso, Tanhã, pega o teu boi. E aí vem ele, vai chegando agora. Vai embora Roberto. Roberto Barbosa, o lançador agora que vem. Ali eu já vou aguardando, vou esperando. Agora vai campeando. Lá vem ele, agora capricha lá embaixo, lá vem Luciano, lá vem o Roberto, aí vem o Roberto, agora vai trazendo o quarto de milha, lá vem Carlos Roberto, já pede pedir, ali a armada do cará tem que serrar, aí tem que serrar pra mim, lá embaixo tem chave no laço, ali o aguarda do funil, aquela ali, é do funil, aquela ali é boa, boa armada ali, boa armada dele, bem boa, e aí já vai chegando comigo, mandou a corda lá embaixo, aí serrando, vai batendo, vai confirmando ali, boa armada ali também do meu amigo Carlos Roberto, lá vem Matheus Bevilacqua. E aqui é branca também, é branca aqui também, é branca do Carlos, do meu amigo Barbosa lá, é branca do Barbosa e branca do Carlos Barbosa, do negrinho ali, vai ter que serrar, aí vai ter que serrar essa armada aí do funil, essa aí também é do funil, é trabalho do pessoal de funil, agora vem o Walter Melo, Walter Melo agora já tirou as quatro, não vem mais, já pegou as quatro aqui. Não vem mais o Walter, porque já está classificado, aqui, vamos embora lá, vamos embora aí, quatro isso, né? O quarto classifica e aí ele não vem mais. O quarto ele classifica e aí ele não vem mais. Já não vem mais ali o Walter Melo. Ele que vai aí colaborando com a casa. São aí, são cinco voltas para cada força. Tem que pegar no mínimo quatro armadas. Isso aí, isso aqui, no mínimo quatro armadas. Aí vai chegando comigo, ele mandou a quadra ali. Duas, boa, boa, boa. É a boa armada do Eduardo, é a boa armada do Clóvis. É a boa armada do Eduardo, é a boa armada do Clóvis. Agora prepara Francisco, lá vem João. Ali mandou a quadra ali, boa armada ali do Chico. É a boa armada do Chico, lá vem João. Alô,
João Freitas, agora já pode chegar boiadeiro, lá vem ele, ali mandou a corda ali, boa armada ali do João, puxa o lenço pra fora, João, e aí vem chegando por ali, quase que perdemos o chapéu, e aí Família Embora chegou pra mim, lá embaixo vai trabalhando, agora Família Embora vai chegando o José, lá vem o José Lançador, lá vem o José, agora lá falou Roberto Oliveira, tá ligado, meu abraço aí, esse inchado, a esse grande amigo, Família Embora vai trabalhando, garoto, ele mandou a corda boa, ali a bormada, a branca armada, ali a branca armada dele, vai chegando o Marcelo, lá vai preparando o Marcelo, agora vai trabalhando comigo, Família Embora chegou, Família Embora, vai trazendo, ali mandou a corda ali, branca armada dele, agora prepara Bernardo, lá vem Bernardo ali, bormada dele, vai preparando o Henrique Portela, Família Embora, Henrique Portela, chegou comigo, mandou a corda ali embaixo, tem que andar, vem que tem, vem que cabe. Atenção, atenção, o meu amigo Fábio Freitas trazer um laço aqui pro João que arrebentou dele. Puxa o lenço pra fora, João. Isso, e depois já traz um laço aqui pra nós. Traz um laço aqui pro João. Atenção, Fábio Freitas, ali é boa armada. É boa armada aqui, boa, boa, tudo boa por aqui. Lá vem a Bruna, agora já chegou pra mim lá embaixo. Botando o teu laço por ali. Armada da Bruna, boa armada. Ali vem o Gilson Mário, agora já pode chegar. A do seu Gilson Mário da Rosa, agora vai ficando dura a batida. Vai ficando dura a batida por ali, vai ficando difícil a pegada agora. Vamos aguardando, lá vem Gustavo. Que depois eu ligo pro senhor, pode ser. Aí vem ele, agora vai metendo corda ali, é bormada do gaúcho, o Ganá chegou, ali vai embora, preparou, lá vem Rodrigo Quevedo, lá vem Lourenço, a 4-5, a 4-6, agora chegou e pediu a porteira ali a bormada, ali vai no tento, vai no prego, ali a bormada dele, ali mandou a corda ali, boa também do Lourenço, isso Lourenço, lá vem Gleidson Melo, agora vai chegando o lançador, lá vem a 47, a 48 do Daniel Bote também, já pode vir, lá vem ele, agora mandou a corda ali, o acorde é negativo, é branca armada do Gleidson, aí vem Daniel Bote, agora já pode vir Daniel, agora vamos embora, trabalhou comigo, lá vem João Vitor, quatro laços já está classificado por aqui, e aí vem Daniel Bote, agora vai preparando o menino, vai chegando o lançador ali a bormada, o papai mais fresco de Júlio de Casilhas. Bem, que ela vem, aí vem João Vitor, agora preparando ele, Pereira, agora vem embora João, vamos embora 49, a 50, agora chega em pé, choveu ali, logo ali choveu, aí vem ajeitando comigo, mete o cavalo lá embaixo, vamos embora, não podemos perder mais nenhuma, o mata-mata começou pra ti agora, ali a bormada dele é mais uma que sobe, agora não pode perder mais nenhuma, galo velho, ali já mandou a corda, ali é branca armada dele, preciso das outras duas, meu irmão, vamos embora, vai chegando o João Vitor, agora já pode vir o João ali, mandou a corda ali, boa armada do João, é boa armada do João, agora olha a frente, segura. Libera de novo, segura a flocha, segura ali, vai ter que serrar do Isaac lá embaixo, vai ter que serrar pra mim, e essa aqui é boa armada ali do meu amigo Cassiano, ali é boa armada do Cassiano, do Isaac, tem que serrar, é do funil lá embaixo, Júnior Coco, libera pra mim, sinuelo, porque aqui a novilha é brava, e aí começa a... Não gostou do perfume daquele lá? Olha, minhoco. Epa. Saca lá, só que me devia. Ok. Facilita a vaca. Tiremos o laço e a partir, mas aí que tá nervosa. Ligá-los. Já tá ficando nos cofusco. Que nós ligamos? Aí já vem ele, agora vai preparando na boca do Breto. Lá vem Júnior Coco, agora prepara lá. Aí vem Júnior Coco, lá vem João Antônio, agora prepara Luiz Antônio também, já pode vir. 54, agora prepara 55 na boca do Breto. Agora pede a porteira. A Mimana pede a porteira. Nas bodegas por aí, comendo fruta em tapera, bebendo água. E aí já vem ele, agora mandou a corda pra mim, ali a bormada dele, mais uma que sobe no rodeio de encerramento, o senhor vai estar aí, meu amigo Paulo, a Mimana vai trazendo por ali, agora pega essa, isso, é de fincar as roias fora, ali mandou a corda, ali a bormada dele, apontou pra ele, é ponto pro João Antônio, agora vai chegando o Luiz Antônio também, já pode vir, boa armada lá, é bormada dele, classificado por aqui, agora vem o Gustavo, agora vai chegando o garoto, agora vai trazendo, leva de ponto
quadra, o corpo ali, manda a corda branca. É branca armada do lançador aqui, vai ser difícil a pegada pra ele. Luciano Dias, eu não posso perder mais uma. Luciano Dias veio o Tainha, agora vai embora, Tainhazinho. Lá vem o Tainhazinho, agora mandou a corda pra mim ali, é branca armada do Tainha. Roberto Barbosa, agora prepara o Roberto e vai abrir a porteira pra mais uma volta. Aí vai abrir a porteira pra mais uma volta, agora chega e pede. Vamos embora, chega e pede, pede a porteira, meu irmão. Lá vem ele, agora vai trazendo, lá vem Luciano Dias, lá vem o lançador. Ali abriu pra fora, mandou a corda pra ali, boa armada ali, boa armada do cara. Não perdeu nenhum laço até agora, oi. Certo, ok. Aconteceu algo? Branca armada, é branca armada ali, é branca armada lá, vamos embora, branca armada dele, agora vamos embora, Matheus Bevilacqua, prepara Walter Melo, Matheus Bevilacqua e Walter Melo, alô Walter Melo na boca do Brecht, agora não vem o Walter não veio, o Walter já tá classificado, tá de sangue doce, ali vamos embora, Eduardo, agora vem o Eduardo, lá vem Clóvis, Eduardo e Clóvis, agora já pediu a porteira, veio o Clóvis agora, aí vem Clóvis, agora chega e pede lá pra mim, prepara depois o Francisco, lá vem João, aí vem Francisco, vem João e vai abrir a porteira pra última volta, aí abrir a porteira pra última volta, boa armada do Eduardo. Lá vem Clóvis, agora chegou lá embaixo, deu um tapa na armada, canta a bala missioneira, a armada do Clóvis ali é branca armada, prepara o Francisco, lá vem o João, é Francisco e João, agora vamos embora Chico, lá vem o velho Chico, ali botou a corda do Chico, limpou a armada do Chico por aqui, é a armada do Chico, lá vem João, agora vai girar a volta nova, aí vai girar a volta nova agora, aí vai girar a volta nova agora, mata, mata pra muitos, mata, mata pra muitos, mata, mata pra muitos, é branca armada ali, aparta pra nós essa aí, aparta aí. Essa que vai chegar é do campeiro embaixo. É do campeiro embaixo, vai chegando o José. Vamos embora, vai trazendo o José para mim. Ali mandou a corda ali, é branca armada negativa. Olha lá, começou a ficar dura, batida para uns aqui. Ó. Ali é do Marcelinho, boa armada ali, boa armada do Marcelo. Lá vem Bernardo, agora já pode chegar o Henrique. Já pode chegar o Henrique também, já pode pedir. Boa armada, boa armada, boa armada. Henrique Portela, o lançador. Só na B. Aí vem ele agora, vai trazendo lá embaixo. Ele mandou a corda. Ali mandou a corda ali, a armada. E aí vem trazendo para ali na C. Não escreve ninguém. Vai chegando comigo agora, mandou a corda ali, a armada do Rodrigo, é branca armada do Roberto Portela. Aí vai chegando o Bruno Amário, agora lá vem Bruno Amário da Rosa, mandou a Bruna, Bruno Amário. Ali a armada da Bruna, ali a armada da Bruninha, agora vai chegando o Gilson Mário. Ali a branca armada do Gilson, ali a branca armada do Gilson, vamos precisar da última, tio Gilson. Vamos precisar da última, temos da Berlinda, agora vai chegando o Gustavo Nieski. Vamos para Gustavo, vamos pegar essa, vamos pegar, ufa, pegamos essa e ainda sobra outra pro treino, porque nós ia mal na pegada. Ali a armada ali, agora manda dele, agora vai trazer. Oi, fala, seu Elias. Certo, da... certo, ok. Certo, ok. Ali é branca da Bruna, ali embaixo. Ali é branca armada da Bruna. Ali é aqui, essa aqui é boa. É boa armada ali, boa armada do Lourenço. É boa armada do Lourenço ali, é boa armada do Lourenço aqui. E aí vem chegando o Gleidson Melo. Agora mandou a corda ali, boa armada do Gleidson. É boa armada do Gleidson. Lá vem Daniel, lá vem João. Tem uns que vem pro treino, tem outros que vem no compromisso. E agora é a hora. A sétima volta vai cantando a bala por aqui. Vem João Vitor, agora pode chegar. Ajeita o teu laço, prepara o teu braço, canhoteiro. Prepara o teu laço, prepara o teu braço, canhoto. Chega na hora, laçador. E aí eu vou aguardando, agora é mais duas agora pra passar, e aí eu quero ver agora, prepara Nene Pereira, a minha para Nene Pereira, teu nome também que eu vou chamar. E aí eu já vou chegando com ele. Aí já vou chegando com ele, agora já pode pedir a porteira, saiu bem no boi. Saiu bem no boi, agora vai no centro da sala. Isso, te adianta e bota, ali mandou a corda para ali, é boa, e a formada vai ficar pra nós definir na última, a última que nós resolvemos. Ali é formada, ali é formada do canhoto, agora vai trazendo, firma o braço. Firma o braço da Moura, firma o braço da Moura, que nós precisamos dessa. Ali mandou a corda, ali é formada, ali é formada dele, ali é mais uma lá também. É mais uma também, agora vai chegando o garoto. Aí vem João Vitor, agora já pode vir o João. Já pode vir João Vitor, agora vem chegando o João Vitor, agora mandou a corda ali branca. É branca armada, vai ficar pra última armada. Isaac Teixeira na boca do Brasil, lá vem Cassiano Gabriel. Lá vem Cassiano Gabriel, agora já pode vir ali a formada lá. Ali é formada ali, oi, fala. Certo, atenção pessoal dos trator, preparar os trator aí que acaba assim aqui, eu já estou para mais uma volta e vem para entrar para molhar a cancha. Atenção pessoal dos trator, atenção Massa Ferguson, tá chegando a hora de nós botar a máquina para trabalhar. Ali a bormada, ali a bormada do garoto, ali a bormada dele, e aí seu mar tá gelada, a cerveja não tá?
Isso, claro, vamos benzer a tormenta. Aí vai chegando o garfão, vai no João Antônio, vem João Antônio, vamos benzer. Isso, isso, ali mandou a corda boa. Ali a bormata, ali a bormata dele, vem Luiz Antônio, agora vamos para Luiz. Vamos para Luiz Antônio, agora mandou a corda ali, a armada dele. A armada dele vai confirmando lá embaixo, ali a bormata, claro que sim. É claro que sim, a bormata vem Gustavo, lá vem Luciano Dias, agora lá vem Gustavo, lá vem Luciano. Ali mandou a armada, agora é branca armada ali, é branca armada, agora vai chegando lá. Luciano Dias, lá vem o Tainha, agora vai para Tainhazinho. Aí vem o Tainha, agora já pode chegar. Alô, Marquinho Damiani. Alô, Marquinho Damiani, que gado que corre aqui, o povo do canal enlouquecido. Quem não veio, perdeu. Quem não veio, a 50ª edição do rodeio já tem data marcada. Alô, meu povo, vai trazendo para ali. Agora mandou a corda ali, a bormada. É a bormada ali, a bormada dele. É mais uma que sobe, ela vai preparando o garoto. E aí eu quero ver, agora girou. E aí vem chegando o Luciano, agora bota o teu laço. Luciano ali é boa. Ali a bormada do Luciano, agora preparou lá embaixo. Lá vem o Roberto. Roberto Barbosa, nome na fera. Ali mandou a corda laçada, relançada lá embaixo para serrar aquela ali. Eu aguardei. Aí eu aguardei ali o Márcio Passon. Ali o Márcio Passon, ali a branca armada dele vai ficando de fora. E aí vem ele, agora mandou a corda de branca aqui também. Matheus Bivilaco, aí vem o lançador. Aí vem Matheus Bivilaco, agora prepara Matheus. Já vai chegando também o Walter Melo, Eduardo Portela. A 63, a 64, agora chegou lá embaixo, mandou. Ali mandou a corda ali, é boa armada ali, boa armada dele, bem boa, boa armada ali. Claro que sim, lá vem Eduardo. Aí vem Eduardo, tá lançador, hein, negrinho. Aí vem Eduardo Portela, lá vem o Clóvis Barros. Eduardo e Clóvis, agora já pode pedir a porteira. Eduardo e Clóvis, agora já pode pedir a porteira, vai chegando lá. Ali mandou a corda ali, é legal ali, meia nossa, laçou, relaçou. E ali é branca armada do Portela aqui. É branca armada do Portela, é branca armada do Portela. Lá vem ele, agora mandou a armada ali, boa armada do Clóvis, boa armada do Clóvis aqui. Aí chegando o Francisco, lá vai preparando o João Freitas e vai girar. E vai abrir a porteira para a última volta. E vai abrir a porteira para a última volta, agora é boa armada. Ali é boa armada, ali é boa armada dele, vem João, agora chega lá. Aí chega lá embaixo e pode chegar, já pode pedir a porteira, eu vou aguardando. Aí eu vou aguardando, agora cuidado, cuidado para trás dela, irmão. Atrás dela, irmão, agora chegou. Lá embaixo chegou, trabalhou comigo. Ele mandou a corda ali dobrada, branca. É branca armada, girei a última volta. Aí eu girei a última volta. Aí eu girei a última volta. Um pesadelo pra muitos essa última volta. E ali eu vou aguardando ali a formada do Marcelo, da Brancana, do Marcelo aqui, formada do José. 1, 2, 3, 4, 5, segue no pé, na pegada aqui é do Marcelo, segue também, lá vem o Bernardo. Aí vem Bernardo, agora mandou a armada ali, boa armada do B. Ali a formada do B, segue no jogo, lá vem o Henrique, agora pode vir o Henrique. Aí vem o Henrique, agora vai chegando o garoto. Aí sobrando a armada pra ele também, pra classificar. Aí já vem ajeitando comigo, vai preparando o Rodrigo Portela. Rodrigo Portela, o lançador. Rodrigo Portela, o lançador que vem na batida do martelo. Aí vem ajeitando o menino. Agora mandou a corda ali, vai botando o laço. Boa, ali a bormada dele, bormada dele. Aponto pra ele por aqui, e aí já chegou. Já chegou, já chegou, já trabalhou. Lá embaixo chegou e trabalhou, ali é branca. Ali é branca armada, raia queimada do Rodrigo aqui, é branca armada ali, é branca armada. Lá embaixo, boa armada ali do Roberto. Classificado o Roberto, a da Bruna Maria da Rosa ali, é boa armada da Bruna também. É boa armada da Bruna, agora vai chegando. Lá vem Gilson Mário, lá vem Gilson Mário da Rosa, agora já pode vir o Gilson. Boa, boa armada do Gilson, já prepara depois Gustavo Neski, já vai chegando o Gustavo Nesca, agora preparou lá embaixo, mandou a corda ali, é boa. Ali é bormada, ali é bormada dele, é mais uma que sobe do Nesca. Agora já pode vir Rodrigo Quevedo. Rodrigo Quevedo, lançador, agora já pode chegar o Rodrigão. Ali mandou a corda ali, é do Rodrigo dobrada lá. É dobrada a armada dele ali, é dobrada a armada dele, tá sobrando o laço, deixa que tá. Lá vem Lourenço Pereira, agora vem para o Lourenço, ali é boa. Ali é bormada do Lourenço também, tá classificado. Aqui vem Gleidson Melo. Vem para Gleidson Melo, chega e pede. Vem para, segura, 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 segura. Não vai, Gleidson, e aí o outro para. Daniel, fala Daniel. Oi. Já vou ligar. E esses aqui? A porta da frente. Não aguzerá. A outra é isso, a de trás agora. Essa aí. Tudo. Ele vai. É o que liga todo o resto. Ali. Bota. Aqui vai a segunda. Segunda, isso. É. Já tá ligado aí. Certo, voltou o Gleidson Melo, voltou o Daniel Botti, já prepara o trator, já prepara o povo do trator lá, já prepara, o seu Mário organiza o trator, o homem do Lenço Colorado,
ali para a armada do Gleidson Melo, ali é duvidosa, desde que vai Gleidson, está classificado. Vamos embora, vai chegando o Daniel, lá vem Daniel Bote, agora já mandou a corda para mim, ali é para a armada do Xuxa, do pai mais fresco de Júlio Castilhos, é boa armada por ali. Vitor agora, aí vem João Vitor agora, capricha João, capricha João, pega essa João, ali mandou a corda ali, a do João, lá embaixo eu aguardei ali, eu preciso dessa João, eu preciso muito dessa armada agora para classificar, e aí eu aguardo, eu espero por ali, ali deu dobrada, ali tem que serrar, cuidado ali, é só serrar que tá aquela armada ali, é branca, armada do Nery Pereira, tá fora aqui, tá fora o Nery Pereira, e aquela é do Sacalaço, aquela outra vai me devendo o Sacalaço, oi? Certo, da Brasília lá embaixo, essa que chegou aí, meu amigo Elias, essa que chegou aí, essa é sua, tá aqui o Bob, chegou o Bob aqui, vamos aguardando ali, boa, boa lá embaixo ali, então classificado o Pia Velho, ufa, troca, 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 essa aqui avançou no gurizinho aqui, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, que avançou. Não tem sossego, meu filho. Certo, por aqui. Boa, então classificado aqui o João Vitor com 4 laços, o Nery Pereira está fora com 3, e aí vem o João Vitor Bialvas, que já passou, vem Isaac Teixeira. Não tem sossego, meu peito sugro, estes anseios de morte. É aquela, vem. É uma vem furada. Ali mandou a corda ali, é por... E a bormada do Coco, é a bormada do Coco ali, é a bormada do Coco, voltou o Isaac, voltou o Cassiano, certo? Voltou o Vomina lá, voltou o Vomina. Certo, manda pra mim que vem bem esse garoto. Manda pra mim que ele vem bem, agora mandou a corda ali. Agora vamos embora, só serrar, cuidado pra trás dela um pouquinho. Ali isso, segura o cavalo que dá serrada, batida boa. E a bormada ali, laçador, é estiloso o garoto. Vamos embora, João Antônio na agenda grossa, 5556, ela vem Luiz Antônio também, já pode vir. Ali a bormada ali, vai passando aqui de 100% do João Antônio. Aí passando de 100% ali, não é de esmagar com a unha. Ali a bormada, esse aqui que ensinou o Edenilson Dan. E aí já vai preparando lá. Ali mandou a corda, agora vai tentando comigo, vai aceitando lá embaixo. Aí eu aguardei ali, eu esperei, agora foi minha mano, chegou pra mim, agora trabalhou branca aqui. É boa lá e branca aqui, é boa lá e branca aqui. Tá fora o Gustavo Souto Corrêa, tá fora o Corrêa, agora vem Luciano Dias. Luciano Dias vem o Tainha, agora vamos lá, Tainha. Olha o Tainha, agora mandou a corda pra mim, ali é do Tainhazinho. É branca armada, ali é branca armada do Tainha. Agora vem Luciano lá, pra 100% de aproveitamento, o Roberto Barbosa. Roberto Barbosa, agora firma o boleio de laço, agora cará. Ali mandou a corda, é boi duro para homem duro, abaixo de vento, cará, branca, cará. É branca armada do cará, é branca armada do cará, lá vem Roberto Barbosa. E vem Roberto agora, ali já mandou a corda, ali é boa armada do Roberto, ali é boa armada, mas não vai somar, tá fora aqui também. Três laços não volta ali do Robertinho. Vamos chegando comigo, agora foi preparando lá que eu quero ver. Lá vem ele, agora mandou a corda ali, que me diz ali, é branca armada ali, é negativa. Tá fora essa também. A 61 se despende. Matheus Bevilacqua, aí vem o laçador. Aí vem o laçador Matheus Bevilacqua. Agora mandou a corda ali, bem boa. Boa armada dele, não tem novidade. E aí eu quero ver Eduardo Portela. Troca, pega outra lá, troca, pega outra, Eduardo. Troca e pega outra, Eduardo. Atenção, pessoal do trator. Atenção, pessoal do trator, pra nós molhar a cancha. Pois é. Atenção, pessoal da elétrica do parque, dá uma chegadinha aqui na casinha. Tá todo... Ah, aquele lá, ó. Aquele bem de lá. E aí, ali mandou a corda, agora vai trazendo ali a branca armada, aqui a branca armada do Eduardo. Mas aqui tá classificado o Eduardo, vem Clóvis agora, isso, agora deu certo. Isso. Era, foi no Usco Fusco. É. Vamos embora, vai chegando o Clóvis agora. Aí vem o Clóvis agora para chegar. Alô, Nildo, tá ligado? Alô, Rosane Quevedo. Alô, Júnior Monteiro. Alô, Luiz Ramírez, ligado. Alô, Agropecuária Santa Luzia. Um abraço, o canal Sinuelo. Um abraço, inchado ali, a gente da gente, o Joãozinho. Um, dois, três, quatro, na berlinda, hein, Clóvis? Barbaridade que fiquemos com a... O Palendira, aí já vai trabalhando comigo. Agora vem o Francisco, lá vem João. Aí vem o Francisco, lá vem o João. Agora já pode chegar, João. Vamos, João. Aí vem para Francisco ali, segurou. Vamos molhar a cancha agora. Vem o João ali, libera para nós. Carimbada, jogada, secada, batida. E é boa. Quem tem o jeito chucro da vida, deste meu. Que tem o rancho de amor e cuide do meu coração. E salve de madrugada.
é o chimarrão. Entenda o jeito chucro da vida do domador. Goste de vaquecar e da lida do interior. Quem tivesse predicado, procura esse cantador. Quem entenda o jeito chucro da vida de um domador. Goste de vaquecar e da lida do interior. Quem tivesse predicado, procura esse Este. Sim, pois não. Atenção, pessoal da B, hein? De frente a fundo, do pessoal da B. Aí, Portela, né? Ali, Zé Colmeia no trator. Marcei Ferguson. Que tal, hein, Diogo Melo? A 2 do Luiz Eduardo Lages, a 3 do João Melo, a 4 do Marco Antônio Almeida, a 5 do Rodrigo Machado, a 6 do Luiz Ricardo Machado, a 7 do Rafael Malheiros, a 8 do Flávio Ribeiro, a 9 do Marco Antônio Alves, a 10 é do Nelson Genro, a 11 do Ednei Mascaranha, a 12 do Rodrigo Mar da Rosa, a 13 do Walter Guerreiro, a 14 do Adriano Portela, a 15 do Eduardo Lima, a 16 do Irineu Valduíro, a 17 do Kleber Maidana, a 18 do Yuri Oliveira, a 19 do Mauro Fagundes, a 20 do Rafael Barros, a 21 do Pedro, a 22 do Gabriel Alves, a 23 do Roberto Guerreiro, a 24 do Alessio Silva, 25 do Osmar Souza, a 26 do Gabriel Dias, a 27 do Luciano Machado, a 28 do Alexandre Coelho Filho, 29 do Alexandre Coelho, a 30 do Jerônimo Silva, a 31 do Silmar Lima, a 32 do João Nájera, a 33 do Juliano Pinheiro, a 34 do Lucas Silva, a 35 do Estevão Pires, a 36 do Lucas Gil, a 37 do Leandro Dias, a 38 do Fábio Freitas, a 39 do Luiz Carlos da Silva Berbeiro, a 40 do César Somavila, a 41 do Zé Bento e a 42 do Giliardi Tâmara. Que B é essa? Minha nossa. O amigo Taura está aqui junto com a gente. Um abraço para o meu amigo Taura. Você está aqui na casinha com a gente. Vem aí prestigiar mais um evento em Júlio Castilhos. Ele que esteve no rodeio de abertura, está aqui no rodeio grande, com certeza vai estar no rodeio de encerramento e temporada também do CTG Júlio Castilhos. O nosso muito obrigado, amigo Taura. Quem? Trocou para hoje? Eu não tenho acesso, ele tem que falar com o Edom. Zé Bento. Se o Edom me ligar, eu autorizo.
máquinas aí, cedendo o trator aí pra tá fazendo serviço. E o tanque, de quem é? Prefeitura Municipal de Júlio Caceres. Nossa, muito obrigado à Prefeitura, ao prefeito Bernardo da La Corte, aos seus secretariados também. O nosso muito obrigado, a cordialidade de sempre estar aí apoiando o CTG Júlio Caceres. O nosso muito obrigado. O Divan da silagem, quem quiser comprar silagem, o Divan tem silagem para vender. Mete a cara no buçal. Lacha pingando na brasa, ronco de mate e cangona. E te lintar de choronas, lavrando o chão do galpão. O movimento da encilha deixa a cuscada latindo. Dá, Lizé. Tá bem bom agora com o ventinho de frente. Quatro galhos bem atados. E o gírico, o chumbo. Que eu sou de peixe a refugo com raiz troncada porteira. Depois de bem estribado sobre os esteios dos loros. Solta um silbido sonoro. Certo, ok. Lá vem ele, agora vai chegando o Diogo Melo. Leva embora pra sete e volta de laço. Lá pediu a porteira, meu presidente. Aí vem Diogo Melo, gramado, acorda pra mim. Ali é formado do Diogo. Ali aponta pra ele. Agora vamos embora, Luiz Eduardo. Lá vem Luiz Eduardo, gramado, acorda pra mim. Agora cerrada, batida ali, confirmada. Boa armada ali. Reformada ali. O cabelo. E aí vem ele, agora vai ter o cabelo de revoada. Aí vem João Melo, lá vem Marco Antônio. Agora já pode vir João. Amigo Taura. Amigo Taura tá aqui junto com a gente, presente no evento. E aí eu quero ver João Melo, agora vai chegando o João, lá vem Marco. É João e Marco, agora já pode vir ver o Joãozinho, lançador. Ali tá o chapéu, mandou a corda por ali, agora vai encerrando, batendo, levando ali. Ali confirmada pra mim, ali é boa. Ali é boa armada do João, agora vai para Marco Antônio. Lá vem Ricardo, agora vai chegando a 4 a 5, agora pede lá. Ali mandou a armada ali, boa armada dele, claro que sim. Lá vem Ricardo Machado, Luiz Ricardo também. Ricardo Machado, Luiz Ricardo, pede a porteira. É Júlio de Castilhos, se perguntarem. É aqui com a 50ª edição do CDG Júlio de Castilhos. Ali mandou uma corda ali, é boa armada ali, boa armada do Marco Antônio. A primeira do Marco Antônio aqui, é boa armada ali, boa armada do Marco. Lá vai chegando o Ricardo Machado. Ricardo Machado, o nome da feira lá. Aí vem ele, agora vai campeando por ali. Armada do Ricardo lá embaixo. Vamos aguardando, vamos embora, vai chegando e vai pedindo a porteira. Luiz Ricardo também já pode vir. Lá vem ele, agora vai chegando Luiz Ricardo na boca do Brasil também, já prepara meu galo. Vamos embora, lançador, vai pedindo a porteira. Aí vai botando a máquina para trabalhar, levanta o laço que dá tempo ainda. Lá vem ele, aí vai chegando comigo, agora capricha lá embaixo, vai trabalhando que eu quero ver. Aí abriu a gatiada, mandou a corda ali, vai camperando, vai trazendo, vai levando de ponta, rasgando pra fora, botando a armada ali branca. Opa, vem, quanto sou eu? Pra mim escolta ovelheira. Atenção, Pena, por gentileza, se tá me ouvindo, Pena, passar lá no ônibus do Metalista. Atenção, Pena, por gentileza, comparecer no ônibus do Metalista. Vem aí, Rafael Malheiro, a 7. Rafael Malheiro. Vamos embora, Malheiro, é contigo a pegada, prepara, Rafael. Eu quero ver depois o Flávio Ribeiro. Vamos chegando, vai pedindo a porteira. Lá vem o Malheiro, agora pode chegar. Lá vem Flávio Ribeiro também, já pode pedir a porteira lá embaixo. Saltou pegando, laçando. E aí vem Flávio Ribeiro, agora prepara depois o Marco Antônio. Vamos embora, Marco Antônio Alves, na boca do Brete, já pode vir. Vamos embora, Marco Antônio Alves, agora já pode vir lá embaixo. E o Almeida não veio. Aí vem ele veio no lugar do Almeida. Ali é do Maieiro, ali é boa armada do Maieiro. Isso lá, me deve, é do Maieiro. E aqui, essa aqui é do Flávio Ribeiro. A do Flávio Ribeiro, por aqui, branca armada ali, é negativa. Lá vem Marco Antônio Almeida. Certo, passou ali, já passou, diz que já passou. Certo, vem aí Nelson Gerro, agora vai embora Nelson. Vamos embora Nelson. O Marco Antônio Alves que agora, tu saiu fora da ordem, Marquinho. Esse que foi o Gaio. Aí já vai ajeitando comigo, tu é a ficha número 9, Marco Antônio Alves. E aí já vem ele, agora vai trazendo para ali. Quase que eu apanho do outro, Marco Antônio. Aí vem ele, vai chegando comigo, mandou a corda ali, a formata. Ali a formata dele, aponta pro Nelson. Agora é boa armada do Nelson, lá vem o Ednei. Alô, Ednei Mascarenha, lá vem o Ednei. Lá vai chegando a Santa e Bela Catarina.
Aí vem ele agora, mandou a corda pra mim ali. Do Ednei Mascarenha, boa armada ali do Ednei. É boa armada do Ednei Mascarenha, agora vai preparando lá. Aí eu quero ver o Rodrigo Mar da Rosa, agora lá vem Walter Guerreiro. Rodrigo Mar da Rosa, lá vem Walter Guerreiro, agora chega e pede. Homem Mara chega e pede, pede a porteira. E aí vem Rodrigo Mar da Rosa, agora vai chegando o laçador. E aí eu quero ver Walter Guerreiro, agora já pode vir. E aí vem ele, vai chegando o Adriano Portela, lá vem a 13, a 14, agora chegou. Lá embaixo chegou e pediu. Lá embaixo chegou e pediu a porteira, lá vem Walter Guerreiro, do Rodrigo Mário ali. É boa armada ali, é boa armada do Rodrigo, agora vem para Walter Guerreiro. Lá vem Walter Guerreiro, agora mandou a corda ali, boa. É boa armada ali, é boa armada dele para sete volta. Pra sete volta, pra sete volta de laço, Adriano Portela da 14. E aí a 15 vem Eduardo Lima. Já vai chegando lá, ali mandou a corda boa armada do Adriano, agora lá vem Eduardo, lá vem Irineu também, já pode vir, agora vem a Duda, aí vem a Duda, vem Irineu também, já pode chegar, meu galo prepara depois o Kleber, a memória Kleber, mais dando ali a boa armada da Duda, tem Ambrosia no acampamento do nosso Zana, ali mandou a corda ali, é a boa armada, lá vem Kleber, mais dando, prepara Irineu, lá vem a 16, aí vem ele, aí vem Irineu, agora já vai chegando o Kleber, e aí já vai chegando o Kleber também, já pode vir na pegada, ali mandou a corda ali, branca armada aqui, é branca armada do Valdoir, é branca armada do seu Valdoir, é negativa lá. É branca armada ali, é negativa lá. Embaixo ali, é negativa lá. Quero ver Kleber Maidana, prepara o Yuri. A memória Yuri também já pode vir. Lá vem Yuri, agora mandou a corda ali, é negativa, branca. É branca armada ali, é branca armada do Kleber. Lá vem Yuri, agora prepara Mauro. A memória Mauro Fagundes, agora chega. Certo, trancou a vaca no brete lá. Trancou uma vaca ali, um segundo só e a gente já libera de novo. Boa armada aqui do Yuri de Oliveira. Mauro Fagundes é o próximo que vem. Facilita-se. Liberou e tem uma vaca ali para nós fazer a limpeza. O Adriano já está indo. Certo, já liberou pra mim ali, liberou pra ele. Agora vai chegando lá embaixo, vai pedindo a porteira. Aí vai aguardando ali, vai metendo o cavalo ali. Eu aguardei, ali é boa, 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 boa. Tudo boa, boa armada aqui. É boa armada ali, é boa armada dele ali. Aponta pra ele, vai chegando o Rafael. Lá vem Rafael, agora prepara Pedro Henrique. Lá vem Gabriel, agora 21, 22. Agora chega e pede lá. Aí chega e pede, pede a porteira lá embaixo. E aí vem trazendo, agora vem encostando comigo. Agora mete o cavalo, olha aí, muito obrigado meu amigo. Amigo Taura, tá aqui sempre junto com a gente, muito obrigado pelo regalo. E aí já vai chegando comigo, o cara trabalhou. É branca armada ali, é negativa lá. É branca armada do Rafael, olha, é branca armada do velho que veio direto de Jurerê Internacional. Aí vem ele, ele tava na praia, o paieiro até tatuagem fez. Aí vai chegando comigo, agora vai caprichando lá embaixo, ele mandou a branca. É branca armada ali, é branca armada do, Gabriel, do Pedro Henrique, melhor dizendo, vem Gabriel. Vamos aguardando ali, deixa, não aperta Pedro. Não aperta Pedro, Pedro, porta Pedro, seja Brasil, não ver, traz ela Pedro. E aí já vem Gabriel, lá vem o garoto. Agora vai chegando o Gabriel, lá vem o pai fresco da Santa Maria, aí vem ele, vem o rei do amor, aí vem o rei do amor, agora vai trazendo o menino, vai ajeitando lá, ali mandou a corda, agora vai encerrando comigo, boa armada, ele quem sabe essa baia ganha esse final de semana, ali mandou a corda, ali a boa armada, depois de tudo que treinou essa semana, tem que chegar mesmo, Roberto Guerreiro, a memória Roberto Guerreiro, contigo a pegar na 23, a 24 do Alessio, a 25 do Osmar, a 26 do Gabriel, esta ordem agora já vai pedindo a porteira ali, tem que pegar quatro boi, tem que pegar quatro boi, lá vem o Roberto Guerreiro, no velho gatiano de guerra, e aí vem Alessio, agora já pode vir a 24, a 24 também já pode vir, amigo Taura ligado conosco, ali mandou a corda ali, a bormada dele é bem boa, ponto pra ele aqui, é a bormada do Roberto Guerreiro, lá vem Alessio, 24, 25, aí já vem trabalhando, lá vem o baixinho, agora mandou a corda lá, ó, ali mandou a corda ali, a bormada, emprestou essa máquina de correr boi, ali a bormada dele é mais uma, gravão para Osmar, aí vem Osmar, agora chegou pra mim ali a bormada, vem Gabriel, gravão para Gabriel Dias, aí vem Gabriel Dias, agora prepara Luciano Machado. É Luciano Machado também. Já vou chamar 27, 28 do Alexandre. Esta ordem agora vai buscando por ali. Aquela armadaria, boa armadaria, boa armada do velho Minhoco. E aí vem Luciano Machado da 27, 28 do Alexandre Coelho Filho. Ali mandou a corda ali, boa armadaria, claro que sim. E a boa armadaria vai estampando a camisa do Rio Grande. Ali a boa armada do Luciano Machado. Vem Alexandre Coelho Filho. Alexandre Coelho Filho, agora já pode chegar. Aí vem o Coelhinho, agora já prepara. Depois eu quero ver o Alexandre Coelho. Aí vai preparando lá embaixo, vai metendo o cavalo ali, mandou a corda. Ali é bora mata, lançador, o coelhinho é estiloso. E a bora mata dele, aponto pra ele, lá vem Alexandre Coelho, Jerônimo.
Confere pra mim a do Coelhinho. Confere pra mim a que vai chegar no Pia Velho do quarto de milha aí. É sua, é do funil lá embaixo, Elias. Aqui é do Alexandre Coelho. É boa aqui. É branca armada do Alexandre. É branca armada do Alexandre Coelho, filho. E essa aqui vai encerrando lá embaixo. Ali tem que encerrar. Aí tem que encerrar pra mim ali a do Jerônimo Silva, me deve. E aí vai preparando o Silmar de Molaçador. Ali vem João Nájero, vem Juliano Pinheiro. Ali vem o Silmar, vem o João. A 31, a 32 na banco do Brilhante. Agora vem para a 33 do Juliano Pinheiro. A 34 do Lucas Silva. A 35 do Estevão Pires. A 36 do Lucas Diou. Esta ordem que eu vou buscando por aqui. E aí já vem o Silmar Lima, agora já pode vir aquela lá que me deve, a do Jerônimo Silva, me deve lá embaixo, e aí vai preparando o Silmar Lima, agora já pode vir o Silmar, aí já pode vir o Silmar Lima, agora mandou a corda para ali, a armada do Silmar, ali é boa armada ali, claro que sim, lá vem João Nájer, agora a 32 a 33 do Juliano, ali mano, o Juliano já pode chegar ali, ó. Ali aquela armada ali, é boa armada lá, é boa armada dele, ponto para ele aqui, aí chegando o Juliano Pinheiro, lá vem Lucas Silva, agora vamos embora, Juliano e Lucas, a 33 a 34, agora aquela que me devia, e aqui tá campeando do Jerônimo, ainda tá campeando lá, tá campeando o garoto, agora vamos embora, chegou, abre pra fora, botou, cerrou ali, é branca, segura o brete lá. Tempo pro Jerônimo, porque aqui tá limpando a armada lá embaixo. Vamos aguardando lá, vai fazendo pela vida branca do Juliano. E é branca que me devia, Lucas Silva, lançador. Vamos embora, Lucas Silva, lançador. Agora já pode vir. Vamos embora, Lucas Silva, vem o velho tenente, tá o tenente. Se não tá, vem o Estevão. Vamos embora, Estevão Pires. Estevão Pires na boca do Biat da 35, vai correndo a força B. Mas que B é essa? Mas que B é essa? Vem Lucas Gil, lá vem Leandro Dias. Vamos embora, Lucas Gil, depois prepara o Leandro. Vai dar mais volta que a A. Escuta o que eu tô dizendo. E aí vai chegando comigo agora, capricha boiadeiro, mandou a corda para ali. Ali é formada, ali é formada dele, ali é formada do tenente. É formada do tenente, lá vem o Estevão, lá vem o Lucas Gil. Estevão e Lucas Gil, agora já pediu a porteira, lá vem o lançador. Aí vem o lançador, agora vai na mexida do doce, vai trazendo o Tordilho, vai levando de ponta, vem Lucas agora. Leandro Dias, a 37 também, já pode chegar, garoto. Aí vem ajeitando, lá vem o cavaleiro. Alô, Botas Malacara, você que não comprou ainda o presente para sua esposa, é só passar lá e comprar. Alô, meu povo, ligado junto com a gente, Botas Malacara, em Júlio de Castilhos. Ali você encontra o melhor ali, meu amigo narrador. Alô, meu amigo Leandro, um abraço, colega. Ali a armada do meu amigo Leandro Dias, ele e o Lucas Gil, quem não veio foi o Estevão. Então, e aí já vai preparando, vem o Fábio Freitas, ele pode vir. O Estevão não veio, não veio o Estevão, isso, tô ligado aqui. E aí já pode vir comigo, agora vai preparando, lá vem Fábio, agora vamos embora, Luiz Carlos. Vamos embora, Fábio e Luiz Carlos, agora lá vem o Fábio Freitas. Aí vem a Tupa Seretã no teu braço, no teu laço agora, Fabinho. Ali mandou a corda, agora tem tio pra ali, a branca armada aí, campeira é tua campeira lá embaixo. E aí já vai chegando o Luiz Carlos, vem o Birubiru. Aí vem o Birubiru, agora vai embora, Birubiru, pediu a porteira, acessa a Soma Vila. Aí vem Canhoto, agora vai chegando lá. Aí vai preparando, lá vem o Canhoto da BCC, aí vem o Canhoto da Tarumã. Ali mandou a corda, boa armada ali, boa armada do Biro, boa armada do Biro, Biro, vem o César Soma Vila, lá embaixo pediu a porteira, estourou a cancela, vai chegando o Zé Bento, lá vem Zé Bento, lá vem o Zé, prepara Giliard, Tâmara e Rudivan, é Giliard, Tâmara e Rudivan, agora mandou a corda por ali, armada do César Soma Vila, branca, é branca armada ali, é branca armada do César, lá vem o Zé, aí vem o Zé, agora Giliard, Tâmara, é Giliard, Tâmara também, já pode vir, aí vem a fronteira, agora mandou a corda aqui, é outro colega narrador, e bom narrador esse Zé, é bom narrador esse Zé Bento, vai chegando lá e vai pedindo a porteira, aí vai trazendo ali, vai confirmando o garoto ali, deu um tapa na armada, mandou por ali, é boa armada ali, é boa armada dele, é ponto pra ele, e aí já vai chegando comigo, vamos embora, Rudivan, lá vem Rudi, agora já pode chegar, Rudivan Soares. Rodivan Soares e vai girar no jogo. E já vai girar no jogo Melo. Agora já pode vir jogo. Vamos embora, Diogo Melo. Contigo a pegada. Diogo Melo contigo lá embaixo. Vamos embora, trabalhou por ali. Agora já virou volta nova ali. Já virou volta nova lá. É Diogo Melo preparando. Luiz Eduardo. Vem João Melo. É Luiz Eduardo e João Melo. Agora mandou a corda de boa. Armada do Rude. Agora vem João. Lá vem Diogo. Lá vem do Luiz Eduardo. Lá vem João Melo. Agora prepara Marco Antônio. Alô, Marco Antônio. Agora vamos embora. Marco Antônio na boca do Brete. Vamos embora, Luiz Eduardo. João Melo já pode vir. Lá vem o Diogo. Agora já vai trazendo. Vai levando Baio de ponta, capricha garoto por ali, abre pra fora, mandou a armada ali, é boa armada ali, é boa armada do jogo ali, é mais uma que eu marco, e aí vem chegando o Luiz Eduardo, agora já pode vir Luiz Eduardo, é Luiz Eduardo, lá vem João Melo, agora chega e pede. Cheguei perto e pede a porteira. Vamos embora, cheguei perto e pede a porteira, lançador. E aí vem ele, agora vai chegando o menino, agora capricha lá, abre pra fora, mandou a corda ali, é boa armada ali, é boa armada dele, é mais uma que sobe. Já sabe qual é, canta baile dos... E aí,
E aí vem ele, agora vai trazendo comigo, agora vai ajeitando o João Melo, lá vem Marco Antônio. É João Melo e Marco Antônio ali, por mando do João, lá vem Marco. A Mimara vai trazendo o Marco Antônio, agora já pode vir Marco Antônio Almeida. Esse é o nome da ficha da 4. E aí vai preparando também, eu quero ver Ricardo Machado. Chega em pé da porteira, meu irmão. Já prepara Luiz Ricardo Machado, lá vem Rafael Malheira, é o nome da fera. Aí eu vou buscando o lançador. É Júlio Lecacino, é a 50ª edição ali, 19 horas e 26 minutos, cravado na venta. Ali é Bormata ali, claro que sim, é Bormata lá. É Bormata do Marco Antônio, lá vem Ricardo, agora já pode vir Ricardo Machado. Lá vem ele, agora vai domando no breto e vai acomodando a gateada. Já prepara Ricardo Machado, agora chega e pede. A Bimara chega e pede, pede porta lá embaixo, agora lá vem ele. Lá vem ele, agora vai tá danada a gateada do homem. Não quer se acomodar a gateada do homem no breto. Ficha número 5, ficha número 5, aguardando por ali. E aí vem ele, Ricardo Machado, agora prepara Luiz Ricardo. Vamos aguardando, se tiver vai na caixa, larga para ele, que ele vem de, correndo tudo, fica melhor. Vamos aguardando, isso, agora parou, agora se ajeitou a gachada. Tá dominada a égua do homem agora, tá. Agora sim, agora ajeitou pra mim. Agora vai chegando o Luiz Ricardo Machado. Prepara Rafael, aí vai trazendo a gateada. Agora botou no tiro, minha Nossa Senhora. Olha lá, aquela armada ali é boa. É branca a armada ali, é branca a armada do Ricardo Machado. Vem Luiz Ricardo também, já pode vir. Aí vamos aguardando ele, agora mandou a corda ali do Luizinho, confere pra mim a bandeira ali. Eu aguardei a confirmação. Ali é formada, ali é formada, claro que sim. Lá vem Rafael Marinho, lá vem Flávio. Flávio Ribeiro, o nome da fera, agora são 7 voltas aqui. São 7 voltas aqui, é formada. É o armado do Maíro, lá vem Flávio Ribeiro. Lá vem Flávio Ribeiro, agora é focado o homem do Santiago. E aí eu quero ver, vamos embora, Flávio Ribeiro, lá vem Marco Antônio. É Flávio Ribeiro, é Marco Antônio, agora chega Marco. Vamos embora, Marco Antônio Alves. É Marco Antônio Alves, ali é o armado dele, é o armado dele. Vem Marco Antônio, vamos Marco Antônio. Parou na tua mão, Marco Antônio. Vamos embora, Marco Antônio, lá vem o Nelson Genro. Já preparou o Parrigeiro, vamos embora. O Parrigeiro, eu vou chamar. E aí eu quero ver Nelson Genro, lá vem Ednei Mascarenhas. Agora já pode vir Ednei, vamos embora. Santa e Bela Catarina, prepara lá embaixo. Lá vem ele, agora vai confirmando, vai trabalhando comigo. Mandou a corda ali, arremessada, jogada carimbada. É ponto pra ele por aqui. É formada dele, vai chegando o Nelson. Da 19, da 10 a 11. Agora vem o Ednei, aí vem o Ednei Mascarenhas. Ali é formada do Parrigeiro. É formada dele, vai confirmando essa aqui. Agora deu um tapa na folha, lá vem o Ednei, lá vem Rodrigo Mar da Rosa, agora vai embora o Ednei. A do Ednei Mascarenhas ali, tem que serrar. Aí tem que serrar pra mim, aquela armada do funil ali. Eu vou aguardando a do Ednei, tem que serrar aí do funil lá embaixo. E essa aqui é a armada do Rodrigo ali, é boa. É formada do Rodrigo Mar. Agora vamos embora, Walter Guerreiro. Walter Guerreiro, o nome da fera pra mim. Agora mandou a corda ali, é Bormata. E a do Ednei lá embaixo, me deve ali, é tua lá embaixo. Elias, lá vem Adriano. Aí vamos embora ali, é branca armada do Ednei. Então, lá vem Adriano. Agora vamos embora, Adriano Portela. Agora já mandou a corda ali, boa armada dele. Vem Eduardo, agora vem a 15, 16. A 16 do Nini, agora é Bormata ali, é Bormata. Chama no Pix. Aí vem Eduardo, agora vamos embora, vai preparando o Kleber Maidana. A 16, a 17. Agora mandou a corda ali, é boa. É Bormata ali do seu do Valdoíra ali, é branca. Desculpa, é a branca armada do Valdoir. Lá vem o Kleber, agora já pode vir. Lá vem o Kleber, agora vamos embora, Kleber. Já preparou o Yuri de Oliveira da 18, 19 a 20. Ali já mandou a armada por ali, negativa. É branca armada ali, eu quero ver Yuri, agora vem o Mauro Fagundes. Aí vem Yuri, vem Mauro, agora 19 a 20. A 19 a 20, agora chega e pede. Ali mandou a corda ali, boa armada dele. Vem Mauro, agora vem a 19 a 20 do Rafael. Aqui é mais um galo que estava em Jurerê Internacional. Ali é boa armada dele. Ele direto das praias, veio cair pra dentro do rodeio do CDG Júlio Castilhos. Ali mandou a corda ali, eu vou aguardando a armada do velho. É branca armada, não fez bem a praia, velho. Aí já vem ele, vai chegando comigo. Vem Pedro, agora 21, a 22 do Gabriel. A 22 do Gabriel, agora só pode pedir ali. Ali a camada negativa, branca armada, focado o homem do Santiago. E aí vem Gabriel Alves, agora vem a 22, a 23 o Roberto. A 22, a 23 o Roberto, agora mandou a corda pra mim. Ali é bormada dele, ponto pro Gabriel. Lá vem Roberto Guerreiro, agora prepara o Alessio. Roberto Guerreiro e Alessio, agora 23 a 24. Lá vem o Roberto, aí vai trazendo, vai levando o gatilho, depois tomando na preta. Gambeta ali é boa, é boa armada, é boa armada do Guerreiro Eiro. E aí eu quero ver agora preparar Alessio Silva, lá vem os mamá. Que B é essa, Guerreiro? Mas que força B é essa, Roberto Guerreiro? Vai serrando pra mim, armada do Guerreiro. Confere pra mim lá embaixo, confere a do Guerreiro. Confere pra mim a do Guerreiro, vem a Alessio agora. Aí vem o Osmar, agora vem a Alessio, vem a Osmar e a do Guerreiro me deve. E aí já vai chegando o Alessio Silva. Ali mandou a corda agora, a gente deve correndo na mão. Vocês não erraram na inscrição, agonizada. Aí eu já vou chamando comigo ali a formada. Ali a formada. Mas será que o Edom não escreveu errado? Ali mandou a corda branca do Roberto Guerreiro, isso?
Certo, a do Guerreiro tinha top. A do Guerreiro tinha top lá. E aqui é boa, mata de boa, mata dele. Vem Luciano Machado, aqui é boa. É boa, mata de boa, boa dele. Vem o Alexandre Coelho, vem a 28. A 28, a 29, agora já pode pedir. Alô, Jair Xavier, tá ligado junto com a gente. Alô, Piquete, Olímpio Silva, tá ligado no evento. Um abraço de Jair. Alô, José Everaldo Brown, também tá ligado. Alô, Vonei, alô, Vonei Vargas, Loésio Pereira, todo mundo ligado pra mim. Ali mandou a corda ali do Coelhinho, tem que encerrar. Aí tem que encerrar pra mim lá embaixo ali. Eu vou aguardando lá embaixo, armada do Pinha Velho. Aí eu aguardei, agora vamos embora. Chegou chegando lá embaixo, agora mandou a corda ali. Boa, armada do Coelho. E aí vem Jerônimo, agora mandou a corda ali. É branca, armada do Coelhinho. E é boa, armada do Gera. Ali é a armada do Jerônimo, agora a do Jerônimo me deve. A do Jerônimo me deve também, tem que confirmar lá embaixo. O homem me pediu. Aí vem Silmar Lima, agora foi embora. Silmar ali, tudo boa, beleza, obrigado. Lá vem o Silmar, a 31, agora vem o Silmar Lima. Aí vem o centro de treinamento, o Silmar Lima. Já prepara João Nájera, agora já pode vir. Alô, João Nájera, já pode chegar na boca do Brete. Ali mandando a corda ali, encerrada a batida confirmada. Ponto pra ele aqui. Vamos para João Nájera, agora já vai pedindo a porteira. 19 horas e 32 minutos, já vai chegar aqui o meu amigo Matheus. Ali mandou a corda ali, formada ali, formada dele. Ponto pra ele, vem Juliano. Aí vem Juliano, vem Lucas, agora já pode vir. Oi. Atenção pessoal da dupla oficial, logo vai encerrar a inscrição, hein? Atenção pessoal da dupla oficial, vai encerrar a inscrição e tá aberta a inscrição da dupla que começa e termina amanhã. Vai chegando ali, vamos embora, vai trabalhando bem, Juliano, agora vamos para Juliano Pinheiro. Juliano Pinheiro da 33, agora já mandou a corda pra mim, é meu. Aí vem ele, agora mandou a corda ali, eu aguardei ali embaixo, boa armada dele ali, aponto pra ele lá. Aí chegando comigo, agora vem Lucas Silva, agora vamos para Lucas Silva, prepara depois. E aí vem ele, vai metendo o cavalo, agora vamos... Oi? De quem? De quem? Do Juliano Pinheiro, branca armada do Juliano. Vem chegando lá embaixo do Lucas Silva. Ali é boa, ali é boa armada. Troca a tinta, vai o Estevão. Agora vem o Estevão, não veio. Aí vem o Estevão, não veio, vem Lucas Gil. E aí com vocês vai chegando pro seu horário de trabalho o meu amigo Matheus Miranda. Vem São Gabriel, uma boa sorte, um bom trabalho. Valeu, valeu Bicudo, parabéns pelo trabalho. É a branca do Lucas Leandro Dias. Vamos para dentro, vamos chegando por ali, agora vamos embora. Vamos embora na boca do Brecht, agora vai levando por ali. E aí já vai virar volta nova. É força B, vamos chegando por ali. Eu quero ver agora, vamos embora, vai pedindo. Vamos embora, vamos chegando, quero ver agora, vamos para dentro, quero ver agora, botar na corda, agora mandou mais um ali, ó. Aí mandou mais um agora ali, a é ponto brasileiro, é boa, bandeira, mais um, mandou, quero ver agora, é boa. Ali, ó, vamos chegando, vamos embora, Fábio, quero ver Lucas Galo, vamos chegando, Luiz Carlos, depois César, soma a vila e vai virar volta nova. Vamos chegando agora, vamos chegando por ali agora, vamos embora. Vamos lá, gurizado, quero ver agora, aperta para não ser apertado. Vamos chegando a 7, volta aqui na B, quero ver agora, vai trabalhando por ali agora, tem mais 5 para nós dar ainda. Vamos embora, vai abrir porteira, volta nova, vai chegando o jogo. Vamos chegando agora, vem Fábio, vamos embora, Fábio. Eu quero ver agora, botada, corda agora, botou a linha boa, bandeira, mais uma linha boa. A linha boa, bandeira que desce agora, mandou, quero ver agora, Luiz Carlos Silva, quero ver agora, vamos para Lavaíro, quero ver agora, vamos somar a vila, quero ver agora, botada, corda para a linha branca. A linha branca, bandeira que desce, eu quero ver agora, trabalho, linha branca armada, eu quero ver agora, vamos embora. A linha branca do Birubiru, é a branca do bandeira do Biru, quero ver, vai virando, volta nova. Vamos chegando agora, botada, corda, linha boa, bandeira, mais uma armada, linha ponto. A linha boa, bandeira, quero ver agora, vamos embora, lá vai Luiz Eduardo Lages agora. Vamos chegando agora, trabalho para ele, agora, vamos embora, Lavaíro, vai chegando por ali. Ali já vem o Zé Bento. Ali é boa bandeira do Zé, boa bandeira dele, mais uma dali, é boa bandeira. Aí tem mais uma folha, eu quero ver agora, é boa bandeira. Ali vai o Giliardi, ali vai a fronteira da Cavalo, é boa do Gili. Lá vem o Rudivan, vamos para o Rudivan, lá vem a Santa Maria, eu quero ver agora, vamos para o Diogo. Lá vem, eu quero ver agora, trabalhou, vou agora de pé na patrulha, eu quero ver agora, trabalha, vamos embora. Vamos chegando esse PA e tá voando. Aí vai trabalhando para o negócio, botando a corda ali, mandou mais um, botou certeira, morteira, é boa. Ali é boa bandeira que desce, é boa, mandou, quero ver agora, vamos para lá, vai Diogo. Lá vem o presidente dos grupos do ABQM. Vamos chegando, eu quero ver agora, trabalho, eu quero ver agora, vamos embora, Luiz Eduardo Lages.
Vamos chegando agora, trabalhou pra negar, vamos botar a máquina pra trabalhar. Ali é boa bandeira, mais uma, eu quero ver agora, vai trabalhar, são sete volta. São sete volta, é bate e volta, vai chegando a B. É a Fidela, força B, eu quero ver agora, vambora lá, vai João Belo, agora vambora Joãozinho. Vamos chegando agora, vambora Marco Antônio. Vambora Marco Antônio, vamos lá, gurizada, vamos chegando mais perto. Vamos chegando agora, botar na corda pra negar, mandou mais uma, ali é boa. Ali é boa bandeira, que desce a bola, ali é boa também. Ali é tudo boa, boa bandeira, mais uma, eu quero ver Marco Antônio agora, vai chegando agora, vambora. Ricardo Machado, agora vambora, Ricardinho. Vamos chegando agora, vambora, vai trabalhando por ali, agora botando a corda ali, mandou mais uma e voltou pra ficar, é boa também. Ali é boa bandeira que desce agora, fora é boa, armada, eu quero ver agora, vambora lá, vai Ricardo. Vambora, Ricardo, eu quero ver agora, vai pedir na porteira. Vamos chegando agora, vai pedir na porteira, pede passagem, eu quero ver agora, vou embora. Ricardo Machado, vamos chegando Luiz Ricardo, vai chegando Luiz Ricardo Machado, eu quero ver Rafael Maneiros, Flávio Ribeiro, Marco Antônio, depois Nelson. Vamos embora, vambora, trabalhou por ali, agora vai trabalhando lá, vai ele, eu quero ver agora, vambora, trabalhou. Aí ajeitou agora, mandou ali a branca bandeira que desce, a branca do Ricardo, lá vai Luiz Ricardo, lá vai Rafael Maneiros, eu quero ver agora, vai embora, trabalhou, ajeitou, mandou. Aí chegando agora no centro da raia, agora botou a corda, mandou mais um e botou pra ficar, ali é boa, ali é boa, ali é boa, bandeira que desce, agora mandou, eu quero ver agora, vambora, Rafael Maneiros, eu quero ver agora, vambora, Flávio. Aí chegando por ali, eu quero ver agora, vai pedindo a passagem, eu quero ver agora, vambora, Flávio, agora Marco Antônio, vambora, Marco Antônio. Aí toca que vem o canhoto, eu quero ver agora, trabalhou por ali, agora vambora, lá vai ele, eu quero ver Marco Antônio, eu quero ver Nelson, agora vambora, Nelson, a 10 agora. Vamos chegando ali, é boa, bandeira que desce, é boa do Maneiros, é boa, bandeira, lá vai do Flávio, é boa também. Ali é boa, bandeira que desce, mais uma, eu quero ver a 10 agora, a 11, a 12, a 13, a 14 agora, vai chegando por ali, agora vambora, Marco Antônio. Lá vai Marco Antônio, agora vai trabalhando, eu quero ver Nelson, agora vambora, Nelson. Aí trabalhando por ali, agora vai, passou a Santa Maria, botou mais ali, o pé veio, é boa, ali é boa, ali é boa, bandeira que desce, é boa, mais uma, eu quero ver agora Nelson, lá vai o Nelson, eu quero ver Dinei, agora vambora, Dinei. Lá vai Mascarenhas, eu quero ver agora, prepara Rodrigo Mar da Rosa, eu quero ver agora, vambora, Rodrigo. Ali botando a corda ali, duas boas, ali é duas boas, vai chegando mais uma da Brasília, então é branca do Nelson e boa bandeira do Dinei. Vamos chegando ali, vem Rodrigo Mário, eu quero ver agora, trabalhou por ali, agora vambora, lá vai Walter Guerreiro. Vambora, Guerreiro, vai chegando Adriano Portela, eu quero ver agora, vambora, trabalhou por ali, agora vamos embora. Vamos chegando para ligar a botada, a bandeira ali é mais uma, ali é do, é boa, ali é boa e boa, ali é boa e boa, bandeira que der, é boa, bandeira é boa, do Walter também é boa, do Rodrigo, quero ver agora, lá vai Adriano, vamos Imperador, vamos chegando agora, lá vem a Duda, agora botada, agora para ligar, mandou mais uma, ali é ponto brasileiro, bandeira que desce, é mais uma, ali é boa, bandeira, mais uma armada, eu quero ver agora, vamos embora, é boa armada, ali é a bandeira do Adriano, ali é da Duda, é boa também, ali é boa, bandeira, quero ver agora, vamos embora, vai chegando o Kleber Maidana, vamos embora, Maidana, vamos lá, Maidana, e o Lido Oliveira vai chegando, Mauro Fagundes, eu quero ver Rafael Barros, eu quero ver agora, botada, agora para ligar, é boa bandeira, mais uma, aí confirmou, é boa. É a boa armada, ali é a boa bandeira que desce, é a boa armada, ali é mais uma, ali é mais uma, quero ver agora, abriu o Tobiana pra fora e mandou a corda, ali é boa também, ali é a boa bandeira do Maidano, eu quero ver agora, vamos para Yuri, lá vem Yuri, quero ver Mauro Fagundes, eu quero ver Rafael Barros, agora vamos para Rafa, aí chegando para ali, agora botando a corda ali, mandou mais uma, é a boa bandeira que desce, é a boa armada, eu quero ver agora, vamos para Mauro, lá vem o Mauro, lá vem o Mauro, eu quero ver Rafael Barros, eu quero ver agora, vai ver a 20, a 21, aí vai chegando agora, vamos para a linha branca, a bandeira, é a branca do Mauro, eu quero ver agora, é branca armada, eu quero ver, lá vai o Rafael, agora vamos para Rafa, aí botando a corda para ali, agora do Rafa, é boa bandeira, mais uma armada, vai chegando para ali, quero ver agora, vamos para Gabrija, vamos para Gabriel, eu quero ver agora, vamos para Gabriel, lá vem Gabriel, quero ver agora, vamos para trabalhou por ali, agora vamos para Roberto Guerreiro, vamos para Guerreiro, Heroeiro, quero ver agora, botar na corda, linha branca, ali a branca, bandeira do Pedro Henrique, eu quero ver agora, lá vem o Gabrija, vamos chegando, eu quero ver agora, Lécio, vamos para Lécio, eu quero ver agora, vamos para trabalhou por ali, agora banda da corda, mandou mais um do Gabrija, é boa, ali é bom, André que desce, é bom, mas eu quero ver agora, vamos para lá, vem o Guerreiro, lá vem o campeão da vacaria, lá vem o campeão de tudo, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, eu quero ver agora, vamos embora, vamos Guerreiro, lá vem o Guerreiro, eu quero ver agora, vamos para Osmar, lá vem o Gabriel Dias, eu quero ver agora, lá vem Alessio, agora grudando na picanha do boi, aí botando agora na linha do Guerreiro, é boa, bandeira ali, é mais uma, ali é boa, ali é mais uma, agora vai trabalhando na linha boa do Alessio também, ali é boa, André, eu quero ver agora, vamos para Osmar, lá vem Osmar, eu quero ver agora, trabalhou, lá vem Gabriel Dias, eu quero ver Luciano, Alexandre Coelho Filho, ali é boa também, a bandeira do Osmar, é boa, bandeira mais uma, eu quero ver agora, vamos para lá, vem Gabriel, lá vem Jerônimo, eu quero ver agora, vamos embora, trabalhou, eu quero ver Silmar Lima, vamos embora, Silmar, vamos chegando agora, lá vem Tupã Sireto, agora botando agora na linha branca, a bandeira do Alexandre, é branca armada, ali é branca, a bandeira que desce, eu quero ver agora, trabalhou do Jerônimo, lá embaixo é boa, ali é boa, bandeira que desce, é boa, mais uma armada, eu quero ver agora, vamos embora, vai Silmar, eu quero ver agora, João Nájera, vamos embora, Joãozinho, vamos embora, João, quero ver agora, vamos embora, trabalhou por ali, agora botando agora do Silmar, ali é boa, ali é boa, eu quero ver agora Juliano Pinheiro, agora vamos embora, Juliano, eu quero ver agora Lucas Silva, e depois vem Estevão Pires, depois vai chegando por ali, Lucas Gil, quem? Sim, vamos chegando, eu quero ver agora, trabalhou por ali, agora vamos embora. Branca também, é branca também, eu quero ver agora, vamos embora, trabalhou por ali, agora vamos embora. Vamos chegando agora, vai trabalhando por ali, agora vamos embora, trabalhou, quero ver agora, lá vai Juliano, eu quero ver Lucas Silva, eu quero ver agora, vamos embora, Luquinha. Lá vai Juliano, eu quero ver agora, vai pedindo, vamos Lucas. Vamos chegando agora, Lucas Silva e depois Lucas Gil. Vamos chegando agora, botando a corda ali, vai Juliano ali, botou a corda ali, mais uma linha branca. Ali é branca também, eu quero ver agora, lá vai o Silva. Lá vai Lucas Silva, eu quero ver agora, Lucas Gil, eu quero Leandro Dias, depois Fábio Freitas, Luiz Carlos Silva, César Somavila. Vamos chegando agora, vamos embora, essa é a fivela, é a força B. Vamos chegando agora, vai trabalhando, botou a corda pra ele, agora mandou mais uma linha do Silva, é boa. Ali é boa, a bandeira dele, mais uma, mas eu quero ver agora, é pão do brasileiro, boa bandeira que desce, eu quero ver agora lá.
Certo, vamos chegando, atenção pessoal da casa, levar uma lâmpada lá embaixo, um bico. Vamos chegando, ali é boa, Madredeira, mais uma do Cazé, lá vai chegando. E ali, oi? A lâmpada do farolete da entrada, vamos botar uma lâmpada nova ali, passou o Leandro, ali passou o narrador. É boa, Madredeira, mais uma, eu quero ver agora, vamos para Fábio. Lá vai Fábio, eu quero ver agora, botar na corda, agora mandou mais um, é boa também. Eu quero ver Luiz Carlos Silva, lá vai o Viro, vamos chegando, oi? Certo, Pena, atenção Pena, é o técnico responsável aí pela iluminação do parque, tem que chegar aqui embaixo no sacalaço, ali vai o Soma Vila, vamos chegando, é branca a bandeira do Soma Vila, é branca a bandeira, eu quero ver agora, lá vai Zemento, ali vai Livramento, vai a fronteira da Cavalo, agora botando a corda, ali é branca a bandeira, ali é branca a bandeira, eu quero ver agora, Giliardi, agora vamos lá, Gili, vamos agora, Giliardi, eu quero ver agora, Rudivan, e aí já vem virar volta nova, e aí já vira volta nova, eu quero ver agora, vamos agora, trabalhou por ali, 43 laçadores, e na Força B, vamos chegando, amanhã tem mais, eu quero ver agora, botando a corda, ali mandou mais uma ali, ó, ainda tem soberanas do laço e tem laço duplo, ali é boa do Gili, ali é boa, lá vai Rudivan, agora limpou o cupim, agora botou a bandeira, lá é boa a bandeira, vamos Diogo, vamos que vai virando volta nova, eu quero ver agora, vai virando a quarta volta, lá vai a quarta volta, eu quero ver agora, trabalhou por ali, vamos chegando agora, vai embora, trabalhou, vai embora, Diogo Melo, quero ver agora, Luiz Eduardo Lages, vamos chegando agora, vai embora, vai pedindo a porteira, agora trabalha o laçador, lá vai o gigante, eu quero ver Luiz Eduardo, eu quero ver João Melo, vamos embora, João. Vamos chegando agora, não tem boi no Brasil. Agora nós vamos aguardando agora. Botou a bandeira por ali, agora mandou mais uma linha do jogo. Ali é boa, bandeira dele, mais uma, manda 4 e 4. Vamos chegando ali a 100% para ele. Eu quero ver agora. Ali é boa, bandeira dele, mais uma, eu quero ver agora. Vamos embora, Nelson agora. Vamos para Nelson, eu quero ver agora. Vai pedir na porteira, eu quero ver agora. 11, vai chegando agora. Ednei. Vamos para Ednei agora. Vai pedir na passagem, eu quero ver agora. Trabalha o laçador. Lá vai o gigante. Lá vai o gigante. Eu quero ver agora. Vai trabalhando por ele, agora. Botando a corda ali, mandou mais uma linha. Aí mandou mais, eu quero ver agora. Botando a corda ali, botou mais uma linha. É boa a bandeira. É boa e boa, boa e boa, boa. Boa, ali é boa bandeira do João, boa do Nelson, boa também do Ednei, eu quero ver agora, lá vai Rodrigo Mário, lá vai ele, eu quero ver agora, botada a corda para ele, agora mandou mais uma, é boa também, eu quero ver agora, vamos para a volta, eu quero ver Adriano, vamos para Adriano, vamos chegando por ele, eu quero ver agora, trabalhou, eu quero ver agora, vamos para a volta, eu quero ver Adriano, eu quero ver Eduardo Lima, aí botou a corda para ele, agora é boa bandeira, mais uma manda do Walter, é boa, ali é boa bandeira, eu quero ver agora, vamos para Adriano, eu quero ver agora, vamos lá Duda, lá vai Tupã Sireta, eu quero ver agora, botou para ele, agora é boa bandeira, mais uma manda, eu quero ver agora, vamos para Ednei, lá vai Ednei, eu quero ver agora, lá vai a Duda, lá vai a Duda, eu quero ver agora, vamos para ele, agora mandou a corda ali, mandou mais uma, é boa, eu quero ver agora, vamos para Kleber, lá vai Kleber, eu quero ver agora, vamos embora, Yuri, vai chegando Mauro, eu quero ver agora, Rafael Barros, vamos chegando agora, vai trabalhando por regar, vamos que tá bonito, e agora a tropa de Tarcísio, campeão do agora, tira o pé do chão, ali é branca do Irineu, eu quero ver agora, lá vai Kleber, agora lá vai Maidano, eu quero ver agora, vamos embora, Yuri, eu quero ver agora, vamos embora, Mauro, eu quero ver Rafael Barros, agora vai chegando, vai pedindo, vai chamando, eu quero ver agora, botar na corda pra regar, abriu o cavalo pra fora e mandou, aí mandou a corda pra regar, mandou, abriu o cavalo, subiu lá pra fora, mandou ali é branca, ali é branca, bandeira, eu quero ver a branca do Maidana, é branca do Maidana, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Yuri, eu quero ver agora, vamos embora, Mauro, eu quero ver Rafael Barros, vamos para Rafael, eu quero ver agora, levantou o pano colorado lá do outro lado, é boa bandeira, ali é mais uma bandeira que desceu, eu quero ver agora, lá vem Mauro, eu quero ver agora, Rafael agora vai chegando por ali, é boa também, ali é boa bandeira, mais uma, eu quero ver agora, vamos para Rafa, vai o Rafa, lá vem o Rafa, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, agora mandando a corda ali, mandou mais uma, ali é boa, ali botou para ficar, ali é boa, não é, ali é boa bandeira, mais uma, eu quero ver agora, vai 21, lá vem Pedro Henrique, eu quero ver agora, vamos para Gabrinha, vamos para Gabriel, eu quero ver agora, vamos para lá, vem Gabriel, eu quero ver o Roberto Guerreiro, vamos para Guerreiro, eu quero ver agora, é branca a bandeira do Pedro, é branca a bandeira, eu quero ver agora, vamos embora, Guerreiro, lá vem o Guerreiro, eu quero ver agora, vai pedindo a porteira, eu quero ver agora, trabalho, eu quero ver agora, lá vem o gigante, vamos chegando agora, botou ali, Gabrinha, ali é boa bandeira dele, é mais armado, eu quero ver agora, é formado, eu quero ver agora, vamos para Guerreiro, eu quero ver agora, vai entrar Lécio, vamos para Lécio, eu quero ver agora, vamos para trabalhou por ele, agora manda na corda, ali mandou mais um do Guerreiro, é boa bandeira do campeão da Vacaria, boa bandeira, eu quero ver Osmar Souza, vamos para Osmar, vamos chegando agora, botou você pra cima do Lombo, é bandeira do Alessio, é boa bandeira, mais uma, ali é boa bandeira, mais armado, eu quero ver agora, vamos para Gabriel, lá vem Gabriel Dias, eu quero ver Luciano, vamos para Luciano, eu quero ver agora, trabalhou por ele, eu quero ver Alexandre Coelho Filho, eu quero ver Alexandre Coelho Jerônimo Souza, vamos chegando agora, botada corda pra ele, agora mandou mais um, é boa bandeira do Osmar, é boa, ali é boa bandeira do Quartista, é boa bandeira dele, é mais um armado, eu quero ver agora, trabalhou, lá vem agora, botou pra ali, é branca bandeira, e a branca bandeira que desce, eu quero ver, lá vem Luciano, lá vem Luciano, lá vem Machadão, agora botada corda pra ele, agora mandou mais uma, ali é boa, ali é boa bandeira, é boa, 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 ali é mais uma, ali é mais uma bandeira, é boa armada, eu quero ver Alexandre Coelho Filho, vamos embora, lá vai o Sobrado, lá vem Santa Margarida do Sul, quero ver agora, vamos embora, trabalhou por ali, vamos embora, vamos mandando um abraço pro povo ligado no canal José Henrique, e também Ricardo Dias vai chegando por ele, agora mandou a corda ali, mandou, ali é boa bandeira, é boa armada, ali é boa bandeira do moleque, é boa armada, eu quero ver agora, vambora, lá vai Jerônimo, vambora Jerônimo, eu quero ver agora, 30, inscrição 31, eu quero ver Silmar Lima, vambora Silmar, agora botou a bandeira do Coelho, é boa bandeira dele, mais uma armada, ali é boa bandeira que desce, eu quero ver, lá vai Jerônimo, vambora Jerônimo, eu quero ver agora, abriu o cavalo pra fora e mandou mais uma, ali é boa também, ali é boa bandeira, fica fácil trabalhar com uma comissão dessa, vamos chegando agora, vambora, lá vai Jun Nagera, vambora Nagera, eu quero ver agora, lá vai Silmar Lima, vambora Silmar chegando por ele, agora lá vai Tupã Siretã,
lá vem a terra da mãe de Deus. Eu quero ver o cara botado agora, mandou mais uma. É boi certo, pro certo, é o bandeiro do Silmar ali. É bom bandeiro, eu quero ver Juliano. Vamos lá, Juliano, eu quero ver agora Lucas Silva, Estevam Pires, depois do Casil, Leandro Dias, eu quero ver Fábio Freitas, eu quero ver Luiz Carlos Silva e também César Somavila. Vamos chegando agora, vamos embora. Quarta volta, vai chegando por ele, cara botada na corda, ali mandou mais uma, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai chegando Lucas Silva agora. Vamos embora, Lucas, eu quero ver agora botar na corda, ali mandou mais uma, ali é boa, eu quero ver agora, é boa armada, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai ele, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai chegando Lucas Gil, vamos embora, Lucas, eu quero ver agora botar na corda por ali, agora mandou mais uma ali, ó, aí mandou mais uma, agora vai pondo brasileiro, a bandeira que desce, é boa armada, eu quero ver agora, lá vai Leandro, vamos embora, Leandro, eu quero ver agora, vai pedindo a porteira, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Fabinho, lá vai Fábio Freitas, eu quero ver agora, lá embaixo Mireve, vamos chegando agora, vamos embora, Mireve, já a linha do Lucas é boa, é branca, é branca por tudo, boa lá embaixo, é boa, boa, a linha do Leandro é boa também, ali é boa, eu quero ver agora, só aqui que deu branca, ó. Vamos chegando, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, eu quero ver agora, vambora, aí que eu dizia, tio Elias, vamos chegando agora, vai embora, trabalhou por ali, agora mandou na corda ali, botou ali é boa, madeira do Fabinho, eu quero ver agora, Luiz Carlos Silva, lá vai o Miro, lá vai o Minuano, vai a Santa Maria, eu quero ver Cezinha agora, vambora, Cezinha, aí toca aqui, vem canhoto aí, vamos chegando, toca aí, Miro, vamos chegando, eu quero ver agora, vambora, lá vai ele, eu quero ver, lá vai o Somavila, eu quero ver agora, vamos lá, Zebento, vamos lá, Zebento, eu quero ver agora, vai pedir a porteira pra ele, eu quero ver agora, trabalha, vamos chegar lá, vai Santana do Livramento, vamos chegando lá, vai a capital da Paz, ali é boa e branca, ali é boa e branca, vamos chegando, branca e branca, vamos chegando, confere pra mim, é do Miro, acho que a do Miro é boa, vamos chegando por ali agora, vamos embora, vamos chegando agora, é boa do Miro, é boa bandeira do Miro, eu quero ver agora, então é boa e branca, e ali é boa também, ali é boa do Zé, boa bandeira dele, vai virar, volta não, eu quero ver, certo, é boa do Miro lá embaixo, eu quero ver agora, vou embora, lá, vai Giliardi, vamos chegando por ali agora, é boa bandeira dela, vai o campeão do cavalo crioulo, vamos chegando agora, vamos embora, lá vai Rudivan, agora Rudivan, quero ver, oi. Olha aí, gurizada, pessoal que não marcou o laço, tem que marcar. Pessoal que não marcou o laço, tem que marcar. Tem que estar com a marca do rodeio. Tá certo, gurizada? Daqui um pouco vai dar branca. E aí vocês vão falar que não foi falado. Tá certo? Então, pessoal, tem que marcar. Vamos chegando agora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora, abrir volta nova. Eu quero ver agora, lá vem Diogo. Lá vem a quinta volta. Eu quero ver agora, botou por ali agora, bateu estranha. Aí bateu estranha. Essa é boa, a bandeira dele é mais formada. Eu quero ver agora, é boa. Lá vem o Lages. Vamos embora, Lages. Eu quero ver agora, vai pedindo a porteira, vai chamando. Eu quero ver João Melo. Vamos embora, Joãozinho, vai chegando aí, fica fácil de trabalhar. Vamos embora por ali. Eu quero ver agora, vamos embora. Lá vem o Lages. Eu quero ver João Melo. O Marco Antônio, Ricardo Machado também, Luiz Ricardo, Rafael Maneiro. Também Flávio Ribeiro, Marco Antônio Alves e Nelson Gerro. Vamos chegando agora, botada agora do PAB. Agora mandou mais ali do Lages, é boa. Ali é boa, madeira que desce agora, mas eu quero ver agora. Não errou ainda, eu quero ver agora lá. Vem João Melo, vamos embora, Joãozinho. Vamos embora, nós vamos aguardando João Melo, Marco Antônio. E foi tiro e cimbronaço, pago pra ver. Deixa que venha no braço, pra se entender. Se faco marca o compasso, deixa correr. Enquanto sobra um pedaço. Vamos embora. Lá vem João Melo. Quero ver agora. Marco Antônio agora vai pedir a porteira. Agora vamos embora. Vamos embora por ali. Agora botar na corda ali. Mandou mais uma. E confere do Piavéio. Vamos chegando agora. Confere a bandeira ali. É boa bandeira ali. É mais uma. Ali é mais uma bandeira que desce. Quero ver agora. Lá vai Marco Antônio. Agora vai pedir a porteira. Quero ver o Ricardo. Vamos embora, Ricardo. Quero ver agora. Vai pedir a porteira. Agora vamos embora. Vamos embora. Vai trabalhando por ali. Agora vamos embora. Trabalho. Quero ver agora. Vamos embora. Vamos chegando agora. Botar na corda ali. É boa bandeira dele. É mais uma. Eu quero ver agora. Vamos embora. Vai pedindo. Aí chamando. Quero ver agora. Vamos embora. Vamos embora. Oi. O senhor não vai mais girar, senhor Marco Antônio? Certo. Obrigado. Vamos embora por ali, eu quero ver agora botar na corda ali. Vai o Ricardo Machado, agora botou ali pra ficar, é boa. Ali é boa, armada, eu quero ver Luiz Ricardo, eu quero ver agora, vamos embora. Então o seu Marco Antônio não vem mais. Vamos embora, Rafael Maneiros, agora vamos embora, Rafa. Aí botou a corda pra ele, agora mandou ali do Luiz Ricardo, ali mandou mais um ali, ó. Aí confere a bandeira lá embaixo, o que que deu? Vamos chegando, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Rafa, agora vamos embora, Rafa. Vamos chegando por ali, agora vamos embora. Quem? Boa do incerto, me deve a bandeira lá embaixo do homem do cavalo Tordilho. Branca, a do Luiz Ricardo e a do Malheiros. Branca do, e aqui a do Flávio é boa. Do Malheiros é boa. Boa do Flávio e ali a do Marco Antônio. Boa, então só deu branca do Luiz Ricardo Machado. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Lá vai Nelson, quero ver agora 10, agora 11. Vamos chegando agora, vai pedir um abraço, Gustavo Bonotto, ligado lá na Caçapava. E também Daniel Leandro Paulo, vamos embora, um abraço, meu irmão. Ligado lá em São Gabriel. Vamos chegando agora, vamos embora, trabalhou por aí, agora vamos embora. Vamos chegando agora, vamos embora, estamos na terra do Charolês. Vamos chegando agora, vamos embora, vai pedir na porteira. É boa a bandeira ali, é boa e boa. É a boa do Nelson, boa do Pedro Henrique. E ali já vem. Oi. Qual quebra? Do Nelson?
Certo, do Nelson Gerro Branca. Certo, tudo certo. Boa, do Ednei, boa do Rodrigo Mário. Vamos embora, vamos embora. Ali é boa também. A boa bandeira mais forma da linha, boa do Adriano. Ali é boa bandeira do Adriano. Vamos embora. Lá vem Eduardo, vai chegando. Lá vem a Duda. Vamos embora, tá tudo certo por aqui. Agora vamos ali, Nineu. Lá vem Nineu, quero ver agora. Vamos embora, lá vem a Duda. Eu quero ver agora botar na corda por ele. Agora mandou mais uma linha boa. Ali é boa bandeira que desceu. Vamos, eu quero ver Nineu. Quero ver Kleber Maidana. Vamos embora, Maidana. Eu quero ver agora. Vamos embora, Yuri. Vamos chegando agora. Vamos embora. Agora botou a corda por ali. Agora mandou mais uma. A linha branca, bandeira do Irineu, a branca armada, eu quero ver agora, lá vai Kleber. Vambora, Maidana, eu quero ver agora, vambora, Yuri. Vamos chegar, a Duda também não vai mais, certo? Obrigado, Duda, eu quero ver agora, botou 5 armadas, já está classificado. Vamos chegando agora, obrigado, Dinho, eu quero ver agora, vambora, lá vai Maidana, agora botou a corda aí, dobrou. Aí dobrou na cabeça, aí chegando para a linha branca, bandeira do Maidana ali, botou, confere, quem está falando comigo? Vamos chegando, eu quero ver agora, ali, confere a bandeira do Yuri. Ali é boa do Yuri, eu quero ver agora, lá vai o Mauro. Vamos chegando agora, vambora, Rafael Barros, eu quero ver agora, vambora, Rafa. Vamos chegando agora, botou para ele, agora mandou mais um, levou a bandeira do Mauro, levou, mandou, eu quero ver Rafael. Vambora, Rafa, eu quero ver agora, Pedro Henrique, Gabriel Alves. Vamos chegando para ele, agora botar na corda ali, mandou mais uma linha boa. Quem? Certo, quando o Yuri vai chegar, já peguei, eu quero ver agora, vambora, lá vai Pedro Henrique, eu quero ver agora, lá vai o Gabrinja. Vamos embora, vamos chegando agora, botou ali, dobrou na cabeça, agora botou ali, é branca bandeira, vai embora, é branca bandeira que desceu, eu quero ver agora, é branca armada, vamos embora, lá vai ele, eu quero ver agora, vai pedir na porteira, vai chamando, eu quero ver, é branca do Pedro Henrique, e ali já vem o Gabrinja, e... vamos chegando, é branca porque passou de poção, certo, e ali é a boa do Gabriel, vamos chegando agora... certo, vamos chegando, eu quero ver agora, vai embora lá, vai o Guerreiro, vamos embora, Guerreiro, quero ver agora, vamos embora lá, vai Alessio, vamos embora Alessio, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, vamos embora lá, vai ele, eu quero ver agora, vamos embora, vamos embora, vai chegando Alessio, eu quero ver agora Osmar Souza, vamos embora Osmar, eu quero ver agora, trabalhou por ali, a branca do Guerreiro, quero ver agora, a branca armada, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, trabalhou, ajeitou, aí mandou confere do Alessio, aí do outro lado, eu quero ver agora, é bom, a bandeira dele, mais uma, deu a vida, o Alessio é boa, ali é bom, eu quero ver Osmar Souza, eu quero ver agora, vamos embora Osmar, eu quero ver agora, vamos embora Gabriel Dias, eu quero ver agora, vamos embora Gabriel, lá vem Gabriel, eu quero ver Luciano. Vamos embora do cedo, eu quero ver agora, vai já, vai chamando, eu quero ver 25, 26, 27, 28, 29. Ali botou dobrado, é branca, bandeira do Osmar, é branca, bandeira do quartista, eu quero ver agora, lá vem Gabriel, lá vem, eu quero ver agora, lá vem o gigante, agora botou a corda, agora mandou mais um, é branca também. Ali é branca, confere aqui, ó, é branca, bandeira, branca do Gabriel, branca armada, eu quero ver o Luciano. Vamos chegando agora, qual é do funil, é essa, é do funil, é do Gabriel. Vamos chegando, essa aí que tá chegando, senhor Elias, eu quero ver agora, vamos embora, Luciano. Lá vem Luciano, eu quero, boa, ali é boa, bandeira, vamos chegando, vamos embora. Vamos chegando, quero ver agora, vamos embora, vai pedir na porteira, agora vamos embora. Vamos chegando agora, vamos embora, trabalhou por ali, agora vamos embora, lá vai Luciano, lá vai Machadão. Eu quero ver agora, vai me chamando, eu quero ver agora Alexandre Coelho, filho, e Alexandre Coelho. Vamos chegando agora, vamos embora, ali já vai a campeira, eu quero ver agora, vamos embora. Lá vai Machadão, quero ver agora, lá vai Luciano, agora abriu o cavalo para fora, quero ver agora, vamos embora Alexandre. Lá vai o pequeno, quero ver agora, botada agora pelo lugar, mandou mais uma. Ali mandou mais agora do Machadão, ali, vou bandeira dele, mais uma, mandou, eu quero ver agora, vamos embora Alexandre. Eu quero ver Gerônimo meu Silva, eu quero ver agora, vamos embora, vai virar que sexta e sétima volta. É sexta e sétima volta, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, lá vem o pequeno, eu quero ver agora, trabalhou, lá vem o pequeno talentoso ali, botou a corda por ali, agora mandou mais uma, é boa, eu quero ver Jerônimo Silva, vamos embora Jerônimo, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, vamos embora 30 agora, vamos embora, vai chamando, eu quero ver agora, vai trabalhando, eu quero ver Silmar Lima, vamos embora Silmar, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, eu quero ver agora, lá vai Alexandre, aí vai trabalhando por ali, agora botar na corda ali, mandou mais uma, ali botou pra ficar, é boa, ali é boa armada, ali é boa bandeira, eu quero ver, lá vai Jerônimo, vamos chegando, lá vai o PAV, agora confere a bandeira dele ali, é mais uma, ali é boa bandeira também, é boa armada, eu quero ver agora, 31 agora Silmar. Lá vai agora, vamos para João, na Argentina, vamos para João. Lá vai o Júlio, quero ver agora, botada agora para ele, agora mandou mais cedo do Silmar, de meia boa também. Ali é bom, mandou, quero ver agora, Juliano Pinheiro, agora vamos para Juliano. Vamos embora, quero ver agora, oi? Sou o senhor. Isso. Certo, aqui é a boa bandeira. Atenção, as prendas inscritas nas soberanas do laço. Atenção às prendas inscritas nas soberanas do laço. Confere que ela é boa. As soberanas do laço vai correr junto com a força alta. Corre uma volta na A e uma volta nas soberanas. Vamos embora, atenção às prendas. Vamos encilhar, vamos chegando ali. Botou a bandeira do Luquinhas, é boa bandeira, mais uma. Eu quero ver lá, vai Lucas Gil. Vamos embora Leandro. Certo, isso é para nós não deixar as prendas esperando. Eu quero ver agora, é boa maneira. Vamos embora, estou dizendo aqui é diferente. Agora vamos embora, Leandro. Vamos embora, Leandro. Quero ver agora depois do Fábio Freitas. Atenção às prendas que vão estar laçando aí nas soberanas do laço. Agora vamos ensinar os cavalos. Vamos chegando agora por ali. Lá vem Leandro. Quero ver agora. Vamos embora, Fábio. Quero ver agora. Trabalhou por ali. Agora mandou a corda por ali. Agora mandou mais uma linha boa. Ali a bandeira do Leandro. É boa, mandou. Quero ver agora. Lá vai Fabinho. Vamos embora, Fábio. Quero ver agora. Vai Pergindo Baixar. Mandou. Quero ver agora. Vamos embora. Lá vai Luiz Carlos Silva. Lá vem o Birbiro. Vamos embora, Birbiro. Quero ver agora. Botou agora por ali. Agora mandou.
do Ari Duvidosa, tem que serrar. Aí me deve do Família lá embaixo. Eu quero ver agora, vamos olhar do Furinho. Essa aí, Elias. Eu quero ver agora. Vai, César, Soma Vila. Vamos chegando para pegar a botada agora ali. Botou e frenou. Eu quero ver agora a botada agora ali. Vamos olhar do Biro Biro é boa. Vamos embora, me deve lá embaixo. Aí me deve lá embaixo. Eu quero ver a linha do Soma Vila. Ali é boa, bandeira mais uma da linha do Soma Vila é boa. Ali é boa do Canhoto. Eu quero ver a 41. Eu quero ver agora. Vamos para Zebento. Segura o Brete. Vamos chegando, passa o Giliardi. Segura. Eu quero ver agora a botada agora ali. Mandou mais uma. Ali é boa. Ali é boa. Ali é boa. É a boa do Zé. É a boa do Zé. Eu quero ver agora. É boa, bandeira mais uma. Mas eu quero ver agora. Vamos embora. Segura o Brete. Passa o Giliardi. Segura. Vamos embora. Botou ali. Vai o Gili. Ali vai o Gili. Agora vamos embora. Ali vai o Fronteiriço. É boa. Certo, é branca do Fábio, não cerrou. Vamos embora, vamos embora, céu liberado. Eu quero ver agora, liberou. Eu quero ver agora, vamos embora. Rudivan, vamos para Rudivan, agora vamos embora. Lá vem Galderes, o laço, lá vem Santa Maria. Vamos, Rudi, vamos embora, Rudi, vai virar a volta nova. E aí vai virar a volta nova. Vamos embora, para ali, eu quero ver agora, trabalhou. Por ali, agora vamos embora, vamos chegando agora. Trabalhou, por ali, lá vem ele, lá vem o laçador. Lá vem o gigante, grudado, fica no banho, agora botar na corda. Por ali, agora mandou mais uma ali, é boa. É a do Rudi, é boa, André, esse cara é demais. É boa, Madeira, eu quero ver agora, vamos embora. Lá vai Diogo, lá vai Diogo Melo. Vamos embora, Diogo, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver Luiz Eduardo Lazio, eu quero ver agora a sexta volta, e tem mais duas ainda, e tem mais duas ainda, eu quero ver agora, prepara a força, vamos embora, aí chegando agora a sexta volta, eu quero ver agora, botou pra ali, lá vai Diogo, vamos chegando aí, regulou a pontaria, não erra mais, é bom, bandeira, mais uma, ali é bom, bandeira que desce, eu quero ver agora, ui! Isso, tem mais duas. Vamos chegando, tem assim outro, eu quero ver agora, vamos embora. Vamos embora por ali, eu quero ver agora, estamos na sexta volta, eu quero ver agora, vamos embora. Depois prepara a força alta e prepara as soberanas. Depois mais uma. Vamos embora. Ali é boa bandeira do Lages e ali é do João Melo. Ali é do João é boa também. Ali é boa bandeira. Eu quero ver agora. Vamos embora. Vai chegando lá. Vai Ricardo. Ricardo Machado. Marco Antônio. Não vai mais. Vamos embora. Ricardo Machado. Eu quero ver agora. Vamos trabalhando por ali. Eu quero ver Ricardo Machado e Luiz Ricardo. Vamos chegando agora. Vai embora. Trabalhou da frente e não vai. Vamos chegando. Eu quero ver agora. Vai pedindo. Vai chamando a sexta volta. Aí tem mais uma. Vai. Tem mais uma e finda. Vamos chegando. E aí já vem. E aí já vem força alta. E vem também as soberanas do laço. Vamos chegando por ali. Eu quero ver agora. Lá vai o Ricardo. Eu quero ver Luiz Ricardo. Eu quero ver Rafael Mareiros. Vamos chegando por ali, eu quero ver agora, trabalho, eu quero ver no centro da raia, aí no coração da pista. Isso, vamos chegando a força alta, é 5 voltas e classifica com 4. Vamos embora, vamos embora, e aqui é 7 voltas e classifica com 5. Vamos chegando agora, vamos embora, trabalhou por ali, agora mandou a corda ali, é boa. Ali é boa, ali é boa, ali é boa, Madeira, as duas boas, quero ver agora, é boa, Madeira, eu quero ver agora, Rafael Mareus, eu quero ver agora, vamos embora, Rafa. Vamos chegando agora, botou por ali, agora vamos embora. Oi. A do Ricardo Machado é branca. E ali é boa do Mareiros. Vamos embora, vamos embora. E ali vem o Flávio, eu quero ver agora a botada da corda ali do Flávio. É boa, bandeira, mais uma ali é boa. Ali é boa, bandeira que desceu, bora, mandou, eu quero ver agora, vamos embora. Vamos embora, vamos chamando, eu quero ver agora, lá vai Marco Antônio, lá vai, eu quero ver agora Nelson. Vamos embora, Nelson, eu quero ver agora a botada da corda, pra ele agora mandou mais uma ali, levantou, bando colorado, é boa. Ali é boa, bandeira, mais uma, não errou, Marco Antônio, eu quero ver agora 11. Lá vai, eu quero ver Dinei Mascarenhas, agora vamos embora, Dinei. Lá vem agora a botada da corda, pra ele agora mandou mais uma ali, é branca, bandeira do Nelson, é branca. Ali é branca, bandeira, eu quero ver agora, vamos embora, vai chamando, eu quero ver agora, vamos embora, vamos embora. E lá vai Ednei, e lá vai Ednei, eu quero ver agora Rodrigo Mário. Vamos embora, Rodrigo, eu quero ver agora, vai chegando por ali, agora é branca do Ednei. É branca do Ednei, eu quero ver agora, é branca bandeira, eu quero ver agora, vamos embora, Rodrigo, eu quero ver, volta. Vamos embora, volta, guerreiro, eu quero ver, vamos embora, prepara que vai vir a última volta. Aí prepara que vai vir a última, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, vamos, prepara a força. Aí prepara a força, vamos chegando, vai embora, vamos embora. Oi? Vamos embora, vamos apartar a preta, vamos chegando por ali, agora vamos embora. Aparta a preta pra mim, saca lá, eu quero ver agora, trabalhou por ali. Aí mandou a corda, agora mandou mais um, eu quero ver agora, botada a corda aí, o bandeira do Rodrigo é boa. Ali é o bandeira que desceu, bora, mandou, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, cara, vai chamando. Vamos embora, Adriano, eu quero ver agora ali, o bandeira dele, mais uma bandeira ali, é o do Brasileiro, o bandeira que desceu, formada. Ali é o bandeira, eu quero ver agora, vamos embora, Adriano, eu quero ver agora, vai trabalhando, vai chamando. Irineu, vamos embora, Irineu, quero ver agora ali, é boa, bandeira, boa também, quero ver agora, vamos embora, Kleber Maidana. Vamos embora, Maidana, quero ver agora, lá vai Irineu, agora botada a corda do Irineu ali, mandou mais um ali, ó. Ali é branca, ali é branca, bandeira do Irineu, eu quero ver agora, lá vem Kleber, eu quero ver agora, vamos lá, Yuri, lá vem Yuri, eu quero ver agora, vamos embora, Mauro Gonfagundes e Rafael Barros, vamos chegando, eu quero ver agora, trabalhando ali, vai o Maidana, aí botada agora do Maidana, é branca, jogando ali, é branca também, ali é branca também, agora lá vem Yuri, eu quero ver agora, vamos embora, lá vem o cabelo, Rafael Barros agora, vamos embora, Rafael, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver a 21, agora vamos embora, Pedro Henrique, vamos embora, Pedro, eu quero ver agora, trabalhando para a linha do Yuri, ali jogo mais um, agora vamos embora, é boa e boa, ali é boa e boa, eu quero ver agora, é formando, eu quero ver agora, lá vem Rafael Barros, agora vamos embora, vamos chegando, oi. Vamos embora do Boi Colorado, confere, eu quero ver agora. Certo, vamos embora, confere do Boi Colorado, eu quero ver agora, botou pra ali, agora é boa, bandeira dele, mais uma, ali é boa. Ali é boa, que deu o seu Elias aí embaixo, eu quero ver agora, vamos embora, Pedro. Lá vem Pedro Henrique, eu quero ver agora, Gabriel Alves. Vamos embora, Gabriza, vamos embora, tá me defendendo lá embaixo. Vamos embora, vamos chegando, é branca a bandeira.
do Mauro Fagundes, do Mauro Fagundes. Abre a cavadeira, eu quero ver agora, vou embora, trabalhou por ali. É o Mas passou, eu quero ver agora, trabalhou por ali, agora botando a corda, linha boa. Ali é a bandeira do Pedro, eu quero ver a linha do Gabrija. Ali é boa também, ali é boa também, quero ver Roberto Guerreiro, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Alessio, eu quero ver, vai virar a volta nova. E aí vai virar a volta nova. Ali é a bandeira do Guerreiro, é boa, mas eu quero ver agora, vamos embora, vai virar a volta nova, vai virar a volta nova daqui um pouquinho. Aí vai vir a última volta, eu quero ver, lá vai Alessio, lá vai o pequeno. Ali botando a corda, o cara mandou mais uma, linha boa, eu quero ver agora, vamos embora, Osmar. Lá vem Osmar, eu quero ver Gabriel, agora vamos embora, Gabriel. Lá vem Gabriel Dias, eu quero ver Luciano Machado, eu quero ver Alexandre Coelho Filho. Vamos chegando para ele, eu quero ver agora botar na corda do Osmar, agora botou mais uma boa armada. Ali é boa, bandeira que desceu, boa armada, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Gabriel. Eu quero ver agora, vamos embora, Luciano, agora vai chamando. Aí chamando o seu Luciano, eu quero ver agora botar na corda ali, boa bandeira, linha mais uma. Ali é mais uma, bandeira que desceu, eu quero ver agora, vamos embora. Vamos embora, vai trabalhando ali, boa bandeira do Luciano, é boa também. Eu quero ver agora, vamos embora, lá vai Alexandre. Vamos embora, Alexandre, eu quero ver agora, vai chamando, eu quero ver agora, vamos embora. Vamos embora, vai trabalhando por ele, eu quero ver agora, vamos embora, vai chamando, eu quero ver agora. O senhor sabe com quantas classifica aqui, seu Gilson? Não, eu sei que aqui é 4. Certo? Aqui é 4. Mas é a Soberanas, eu pergunto, das Soberanas. Vamos chegando, eu quero ver agora, vamos embora. Aqui é com 4 em 7. E aqui é a Força B. E já prepara alto e prepara Soberanas. Vamos chegando agora, botando a corda linha boa, madeira mais uma, madeira boa. Eu quero ver agora, vamos embora, Jerônimo. Eu quero ver agora, vamos embora. Vamos chegando agora, vamos embora, vai trabalhando. Eu quero ver agora, vamos embora, ui, vai lá, vem Jerônimo. Eu quero ver. Vamos embora, vamos chegando, não é 8? Ah, é certo, então estou me informando. Certo, já entendi. Já entendi. É boa armada do Jerônimo e boa do Silmar. Então não é 4, viu, gurizada? É 5 armadas para classificar na Força B da Fivela. Vamos chegando, vamos embora, lá vai João. Vamos embora ali, botou a guarda para ele, mandou mais uma. E na força alta é 4 em 5. Vamos chegando, não me botem no ato. Vamos chegando, quero ver agora, vamos embora, lá vai Juliano. Vamos chegando para ele, agora vamos embora, trabalhou para ele, agora mandou a guarda ali, mandou mais uma, ali é boa. Ali é boa, madre que desceu, agora mandou, quero ver agora, vamos embora, trabalhou. Eu quero ver agora, vai trabalhando para ele, agora vamos embora. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vai pedindo, vai já avisa aí, seu Gilson. Oi. Vamos embora, de quem? Do Juliano Pinheiro. Vamos embora, é branca a bandeira do Juliano. Quero ver agora a linha boa, oi. Certo, tu tá me informando ainda soberanas, né, Diogo? Ah, da Fivela, certo. Beleza. Ah, certo. Eu achei, o João me passou que era 5. Então, retificando, é 4. 4 armadas em 6. Certo? Todas são 4. Só aumenta a quantidade de armada. Vamos embora. Certo. Vamos embora ali. É boa madeira, mais uma armada do Birubira, é boa. Ali é boa madeira, mais uma armada. Eu quero ver agora. Vamos embora. Só aumenta a quantidade de armada. Mas todo mundo tem que fechar 4 para entrar. Vamos chegando, eu quero ver agora botando a corda ali. Mandou mais uma. Confere do canhoto. Aí confere do canhoto. Eu quero ver. Confere do Somavila. Vamos embora, vai embora, vai. Sim. Não, beleza, Diogo. Vamos embora. Vamos chegando, já avisa a Soberana. Eu quero ver agora a Palmadeira lá embaixo. O Somavila é boa. Vamos embora, certo. Vamos embora daqui um pouquinho. Eu passo a Soberana. Agora ali a Palmadeira mais uma armada. Então, 4 armadas tem que fechar em todas. E na A, na B, na C da Fivela. Vamos chegando, eu quero ver agora. Vamos embora, trabalhou por ele. Agora lá vai o Giro, é boa. É a boa do Giliano. Eu quero ver agora lá. Vai o Rudivan. Vamos embora, Rudivan. Eu quero ver agora lá. Vai o Rudivan. Vai virar a volta nova. Vamos chegando agora. Vai trabalhando. Vamos passar a última volta aí. Vamos embora daí. Eu passo a informação das Soberanas. Oi. Certo, trancou o brete. Desse chucro da fronteira, vinha dançando num jeitão bem engraçado. Resbalou e caiu planchado e perco um touro na mangueira. Vinha dançando num jeitão bem engraçado. Resbalou e caiu planchado e perco um touro na mangueira. As Soberanas, Força C classifica com 2 e 3 armadas, 2, 3 e 4. Na Força B, classifica com 5 e 6 armadas. E na Força A, classifica com 7 e 8 armadas. Para quem estava com dúvida, essa
aí é a regra das soberanas do laço. É 8 armada para todas as forças. Na força C classifica com 2, 3 e 4. Na força B 5 e 6. E na força A 7 e 8 armadas. E na fivela são 5 armadas para classificar em ambas as forças. Oi. Atenção, seu Walter, descendo o sacalaço para mim, por gentileza. O Rudivan prepara a última volta aqui, gurizada, e já vem a fivela e já vem as prendas também. Temos que dar 8 voltas para as prendas e 5 voltas para a força A da fivela. E aí depois vem laço dupla. Atenção, seu Walter, pegar a bandeirinha do Minuzi. Trancou o Brete e nós vamos aguardando. Enquanto isso, fica boa a música do Rio Grande. Mandando um abraço pro povo ligado no canal Birone Machado Rodrigues, também Érico, também lá ligado no canal o Elton Ricardo Rocha, o Bernardo Domingues Melo ligado lá em São Gabriel, PTG Rancho da Amizade, Itamar Brito, também o Pelé do Laço, Matheus Flores ligado lá em Restinga Seca, lá na terra de Ibirê Camargo. Nós somos aguardando por aqui, trancou o Brete, sexta volta de laço vai finalizando, já vem a sétima e última. Aí da força B, temos aí 17 laçadores para passar na fivela força alta. E temos aí 5 prendas para correr 8 voltas nas soberanas do laço. Temos também laço duplas. Essa é a programação do dia de hoje. Estamos agradecendo aos patrocinadores das soberanas do laço, La Rústica, Estância Grande, Bruna Gutierrez, Isaura Scherer, Agropecuária, Dom Taltíbio, também o CT Rafael Barros, Transbarros, Ouro Fino Saúde Animal, Fazenda Tarumã, Gás Mais, Eduardo Rosa, NR Somavila, de José Vitor Somavila, Prime Importes e Itembé Veículos, e Núcleo Castilense de Quarto de Milha, Mundo Pet Carina, Esperoto também, Letiane, Onofrio, Pet, o até oi para falar. Certo. Fio d'água, Aras 3G, Nelson Gerro, Lorenzo Massalai, Anastácio Mário da Rosa. Nós vamos falando e vamos agradecendo aos patrocinadores das soberanas do laço. Segura as vezes que estão chegando aí, gurizada.
Também vamos agradecendo o Centro Automotivo G4 de Vinícius Arruda, Agropecuária São Luís, Fazenda Santa Cecília, Dom Valente, também vereador Franja, vereador José Neto, Posto Primos, também vereador Pichulim, Trestentos, Linguiça Miller, Adriano Portela, Edirin Santos, também Marques Dar Fotografias, Cabanha Barra do Guaçupi, Jerônimo Daronco, também TRM, Engenharia e Construção e também Empório 741. Muito obrigado aí aos patrocinadores das Soberanas do Laço. Muito obrigado, gurizada. Conforme vai andando o rodeio, nós vamos agradecendo e falando aí nos patrocinadores das Soberanas do Laço. Pode falar. Depois do Rodivão. Tá, depois do Rodivão, manda ela, certo? Não escutar minha tesoura. Beleza. Beleza, vem na ordem certa, nós vamos aguardando o Rodivão. E aí já vai virar a sétima volta. Escuto o golpe da ficha. Vamos embora, Rudivan, vamos embora, Rudi. Vamos embora, Rudivan. Vamos embora, Franil, quero ver agora, vai fechar a sexta volta, vai abrir a sétima. Vamos chegando, Franil, quero ver agora, vamos embora. Vamos embora. E aí vai abrir volta nova. Vamos embora, Diogo, quero ver agora, vamos embora, trabalhou, prepara a força alta e prepara as Soberanas do Laço. Vamos chegando lá, Franil, quero ver agora, lá vai, Rudivan. E aí vai chegando, Franil, cara, botada, guarda ali, mandou mais um para outro lado, ali é boa. Ali é boa, madeira lá, vai virando volta nova, eu quero ver agora, vou embora. Vamos chegando por ele, quero ver agora, trabalhou por ele, lá vai jogo agora, trabalhou, ajeitou, maquinou. Aí ajeitou, agora botou a madeira dele ali, ali é boa, madeira dele, mais uma armada. Aí vai, aqui vai puxar a ponta, ali vai puxar a ponta do pelotão, quero ver agora lá. Vem Luiz Eduardo Lages, vamos embora, Lages, eu quero ver agora, vou embora, trabalhou por ali. Lá vai, eu quero ver agora, vamos embora, João Melo. E depois Marco Antônio, não vai, vai o Raul, depois vai o Ricardo Machado. Ali é boa também, quero ver João Melo. Vamos embora, João, quero ver agora, vai trabalhando, quero ver Ricardo Machado, quero ver agora. Vamos embora, Ricardo. Aí trabalhando por ali, quero ver agora. Vamos embora, trabalhou por ali. Ali tá classificado também. A 1, a 2 e a 3 tá dentro. Quero ver agora. Lá vai Ricardo. Vamos chegando agora. Vai pedindo a porteira pra ele. Quero ver agora. Trabalha. Aí trabalha o laçador agora. Vamos embora, lá vai ele. Quero ver Luiz Ricardo Machado. Quero ver Rafael Mareiros. Vamos chegando por ele. Quero ver Flávio Ribeiro. Quero ver Marco Antônio. Vamos chegando agora. Vamos embora. Vamos que tá bonito. Vamos chegando agora. Fresta Grau de Júlio de Castilhos. Vamos chegando agora. Botada quando por ele. Agora mandou mais uma. Vamos chegando agora. Trabalhou por ele. Agora vamos embora. Aí confere a bandeira lá embaixo. É boa a bandeira, infelizmente. Não classificou o Ricardinho. Aí tá fora esse. Eu quero ver agora. Tá fora. Vamos chegando por ali. Eu quero ver Luiz Ricardo. Lá vem. Eu quero ver agora. Rafael Mareiros. Eu quero ver agora. Vamos embora, Flávio. Vamos chegando por ali. Quero ver agora. Ela vem chegando por ali. Agora vamos embora. Preciso dessa. Vamos chegando. Não atira. Vamos chegando agora. Se for atrapalhado, não atira. Eu quero ver agora. Trabalhou. Vamos embora por ali. Agora por aqui. A bandeira ali tá fora também. Luiz Ricardo e voltou o Mareiros. Vamos chegando agora. Trabalhou por ali. Luiz Ricardo tá fora. Infelizmente não vai. Eu quero ver agora. Vamos embora. Lá vai, Flávio. Lá vem o canhoto. Agora botou ali do canhoto. Tem uma bandeira ali. Mais uma linha boa. Aí tá dentro o canhoto. Quero ver agora. Vamos embora. Lá vem Marco Antônio, vamos chegando, Nelson, quero ver agora, vamos embora, Nelson, vai voltando aí o Rafael Mareiros, vamos chegando agora, vai trabalhando por ele, quero ver agora, vamos embora, Nelson, eu quero ver agora, trabalhou por ele, quero ver agora, 11, eu quero ver Dinei, lá vai Dinei, vamos embora, Dinei, vamos chegando, quero ver agora, trabalhou por ele, quero ver agora, depois do Dinei, foi chegando o Rodrigo Mário, depois o Rodrigo Mário, pode mandar o retardatário, ali mandou mais agora, botou a bandeira, ali é boa, bandeira do Marco Antônio, vai chegando por ele, é boa também, do Nelson, agora vai chegando por ele, agora, vamos embora, vamos chegando, os dois seguem na briga,
Vamos chegando, tem que botar o lenço pra fora, Marco Antônio. Vamos chegando, eu quero ver agora, trabalhou por aí, agora foi embora. Ali botou mais uma linha branca, a bandeira do Edinho, branca a bandeira, foi embora. Mesmo assim, segue na briga. Vamos chegando, eu quero ver com quatro laços, agora levou a bandeira do Rodrigo, lá embaixo é boa. Ali a bola, eu quero ver agora, ali vem o retrato, Walter Guerreiro. Vambora, Guerreiro, vambora, Guerreiro, vambora, Guerreiro. Eu quero ver agora, vambora, vai Adriano Portela, eu quero ver agora, vambora, Adriano. Vamos chegando agora, vambora, Adriano, quero ver agora, botar agora, o cara mandou mais uma ali, ó. Vamos chegando agora, vambora, aqui é o retardatário, ali é boa a bandeira. É a bola do Maneiro, Zé, boa bandeira ali, é mais uma ali, é boa bandeira do Walter, é boa. Ali é boa bandeira, mais uma, mais um que segue, aí mais um que segue na briga, eu quero ver agora, vambora, Portela. Lá vai o Portela, agora botando a corda ali, mandou mais uma, é boa também. Eu quero ver agora, lá vai a Duda, vambora, Duda, eu quero ver agora, vambora, lá vai a Dudinha. Eu quero ver agora, vambora, Irineu, vambora, Irineu, ali é boa bandeira que desce, é boa, armada, Duda é boa. Aí segue na briga também, quero vambora, Irineu. Aqui é só classificatória. Vamos chegando, eu quero ver agora, vambora, Maidana. Vambora, lá vai o Maidana, eu quero ver agora, vamos, Yuri. Lá vai o Yuri, eu quero ver agora, vai jogando por ali, agora é branca do Irineu, é branca, armada, tá fora o Irineu. E aí tá fora, eu quero ver agora, vai pedindo a porteira, eu quero ver, lá vai Maidana. Lá vai, é branca, é branca, é branca, é branca, tá fora também Maidana. Vamos chegar lá, vai Yuri. Vambora, Yuri, quero ver agora, vai Mauro, vambora, Mauro, quero ver Rafael Barros agora. Vambora, Rafa, vamos chegando por ali, quero ver agora, pega ou não pega ali, a bola bandeira dele, mais uma ali, é o laçador Yuri. Aí não errou nenhuma, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, quero ver agora, vai Rafa. Vamos chegando ali, a bola bandeira mais uma armada, eu quero ver agora, vambora. Quase todo mundo tá classificando. Vamos chegando, quero ver agora, botando a bandeira dele, mais uma ali, ó. Vamos chegando ali, a bola bandeira dele, mais uma do Rafael Barros, é boa. Eu quero ver agora, vambora, lá vai Gabriel. Lá vem Gabriel, eu quero ver agora, lá vai Santa Maria. Vambora, Guerreiro, vambora, Guerreiro. Ali botou a corda, mandou por ali, agora é branca, a bandeira tá fora o Pedro. Aí tá fora o Pedro, quero ver agora, vambora, trabalhou. Eu quero ver agora, lá vem chegando, lá vai o Gabrinja. Aí botou a corda, por ali, agora mandou mais uma boa também. Vamos chegando por ali, agora bastante gente vai classificando. Essa vez tem Xerdeá. Vamos chegando, quero ver agora, botada a corda ali, mais uma do Guerreiro, é boa. Ali a bandeira dele, mais uma, eu quero ver agora, vambora, lá vai Alessio. Vambora, Alessio, eu quero ver agora, vamos ver os Marçoso, eu quero ver o Batista. Vamos chegando agora, vambora, trabalhou. Eu quero ver agora, vamos embora, vambora, vambora, bora, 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 bora. Vamos chegando agora, vai trabalhando por ali, quero ver agora, Gabriel. Vambora, Gabriel, o cara vai chegando, o cara Luciano, Alexandre Coelho Filho. Vamos chegando agora, vai trabalhando por ele, o cara botou ali, vai Alessio. Ali a bandeira do Alessio, agora mandou, eu quero ver o cara, vambora, lá vai Osmar. Lá vai Osmar Souza, eu quero ver o cara, e a Fivela, força B. E já vai preparando a força alta, eu quero ver o cara, vamos preparar alta. Vamos chegando pra 5, volta, prepara Soberanas pra 8. Vamos chegando, eu quero ver, lá vai Osmar, o cara vai abrir a corda pra ele, o cara mandou mais uma linha boa. Ali a bandeira que desce, agora mandou, eu quero ver o cara, vambora, Gabrinja. Lá vem Gabriel, o cara vem Luciano. Lá vem Luciano, eu quero ver Alexandre Coelho, agora vambora, lá vai a Santa Margarida. Vamos embora pra ele, agora lá vai o Sobrado. Eu quero ver agora botar na corda branca, mandou mais uma. Ali mandou mais uma, eu quero ver ali a boa bandeira, mais uma do Gabriel. A do Dias é boa, ali a do Dias é boa, segue na briga também. Aí lá vem o Machadão, agora botando a corda para ele, mandou mais uma, ali é boa. Ali é 100%, é boa, bandeira mais uma, armada, eu quero ver agora, vambora. Aí lá vem o Pequeno, aí lá vem o Pequeno, eu quero ver agora, vai classificado já, eu quero ver agora, vambora, lá vai Alexandre. Aí vai chegando para ele, agora botando a corda, ele mandou mais uma. Ali é branca, mas segue na briga com quatro armadas, eu quero ver agora, vambora, lá vai Jerônimo, vambora, Jerônimo. Eu quero ver agora, vai pedindo, vai chamando, eu quero ver Silva. Arriba, vambora, Silva. Vamos chegando agora, vambora, Tupã, eu quero ver agora, trabalhou para ele, agora mandando a corda, ele mandou mais uma. Ali é branca, a bandeira segue também. Meio coelho. Aí segue na briga. Vamos chegando agora, volta o companheiro do competidor ali. Vamos, André do Jerônimo, é boa, segue também. Aí segue também, quero ver agora. Vamos, Silmara, vem, junta a gera agora. Vamos, para Joãozinho. Lá e botou a corda, foi agora, mandou mais uma, confere do Silmar ali, vamos bandeira ali, mais uma. Vamos chegando agora lá, vai Juliano. Vamos, para Juliano Pinheiro, quero ver do Cassilva, agora vem chamando, quero ver agora, vai trabalhando, voltou a corda. Vamos chegando, eu quero ver agora, trabalhou. Aí é boa, bandeira dele, mais uma do Nager, é boa. Aí é boa do Nager, eu quero ver agora, vambora, trabalhou por ali. Vamos chegando, agora vai trabalhar. Tio Elias, o Frazão me pede pra cantar, só as brancas. Ali é branca, bandeira do Juliano, é branca, infelizmente, esse aqui tá fora. Vamos embora, lá vai Lucas Silva. Agora vai chegando, agora vambora, lá vai Lucas Silva. E lá vai Leandro. Vamos chegando, agora vai trabalhando por ali, cara, vambora, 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 vamos embora. É CTG Júlio de Castilhos. Vamos chegando agora, vambora, é a Fivela de Ouro. Vamos chegando agora por ali, eu quero ver agora, trabalhar, lá vai o Silva. Lá vai o Silva, agora botando agora para agora, mandou mais uma. Aí botou a habilidoso. Ali a bola bandeira dele, mais uma armada, eu quero ver agora, vamos embora. Lá vem o Tio, eu quero ver agora, vamos embora, Leandro. Ali mandou mais, é boa também, a forma, eu quero ver agora, vamos embora. Lá vem o Fabinho. Ali a branca do Leandro, eu quero ver agora, mas segue na briga, eu quero ver agora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Lá vem o, quero ver Luiz Carlos Silva, agora vamos, Viro. Lá vem Viro, Viro, quero ver agora, vamos embora, Cezinha. Lá vem o Soma Vida, agora vai trabalhando por agora, botou a corda ali, é boa. Ali é boa, ali é boa. Ali a bola bandeira do Fábio, a bola bandeira, mas segue também. Ali segue também, agora vamos embora, lá vem o Minuano, vai o Minuano. Vamos chegando agora, vamos embora, Soma Vila. Lá vem o César, eu quero ver agora, vamos embora, o Canhoteiro, quero ver agora, vamos embora, lá vai Zé Bento, vamos embora, Zé, Giliardi Rodivan, vamos chegando agora, botou por cima, lá vai do chapéu, agora botou a branca bandeira ali, a branca do Rui, a branca bandeira, aí mais segue dentro, eu quero ver agora, vamos embora, lá vai César, lá vai, ó, que vem aí, Biro, vamos chegando, eu quero ver agora, vai trabalhando por ali, agora vai ali, é boa, ali é boa, bandeira dele, mais uma do Soma Vila, é boa, é boa, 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 ali fechou os quatro laços, vamos chegando agora, vai trabalhando, passou também.